Muito bem, pessoal, estamos entrando ao vivo aqui no SPT Esportes, também no Clube do Boleiro, para mais uma transmissão, essa com imagem, essa ao vivo, direto do Estádio Mirandão. Primeira rodada, rodada de abertura do Campeonato Tocantinense, União contra a Capital, Capital contra a União. O terceiro e o quarto lugar da competição passada, né? O Capital foi o terceiro, a segunda melhor campanha da primeira fase, União foi o quarto melhor colocado na primeira fase, acabou também caindo nas semifinais como Capital, por isso que o Capital e União são terceiro colocados. Uma semana muito tumultuada do futebol tocantinense, uma semana muito pegada, onde aconteceram muitas coisas, digamos, extracampos, né? Para você, por aqui, vamos ver. O Ayrton mandou mensagem, por isso que eu estava lendo a mensagem aqui. O que acontece... Muitas coisas, o Palmas desistiu, teve problemas nas... um abraço para o Murilo Soares, teve problema na inscrição do União e também do Interporto, teve problema nas inscrições e com isso o Interporto inclusive vai entrar em campo amanhã sem nenhum jogador no bid, né? O Interporto não pode ganhar o jogo amanhã, né? Porque, quer dizer, se ganhar, aí ele vai começar com menos 3 pontos. O campeonato, da mesma forma, não vai valer os pontos da partida, então vai acabar perdendo 6 pontos, né? E isso acaba acarretando, dando mais dificuldade ainda para o Interporto na competição. União não cumpriu o prazo da quinta-feira de inscrição, saiu uma circular prorrogando esse prazo, e essa prorrogação aí fez com que a União conseguisse inscrever 11 jogadores. Com jogadores de base, com alguns remanescentes que ainda tinham contrato, conseguiu montar um time para estar aqui hoje para enfrentar o Capital. Eu tenho nessa transmissão comigo ele, Ayrton Ecker, o repórter mais bonito do Brasil. Saudações, Ayrton. Saudações, Júnior. Muito boa tarde, muito boa noite, na verdade, né? Já entramos aí na parte da noite, aqui em Araguaína, para esse jogo, abertura do Campeonato Tocantinense 2022. Esse jogo que no ano passado teve muita polêmica, hein? União e Capital se enfrentaram na segunda rodada, nesse mesmo estádio Mirandão, e um jogo repleto de polêmica, um jogo que durou uma quase eternidade, vou dizer assim, né? Um jogo de quase 3 horas e meia, 4 horas de duração aí. Pra quem não lembra, acabou a luz no estádio naquele confronto aí no estádio Mirandão. Vamos mostrar as imagens para você do Mirandão neste momento. Você vê aí a galera no aquecimento, que acabou a energia naquele dia, e aí ficou o jogo parado por 1 hora e meia, se eu não me engano, e a gente ficou correndo atrás de informação para saber o que estava acontecendo. O jogo continuou, teve pênalti polêmico, foi um jogo assim, falar assim, isso é o futebol, esse foi o jogo do ano passado, vamos ver o que espera para esse ano, né? São times totalmente diferentes que vão jogar esse campeonato estadual de 2023, mas com um objetivo que continua o mesmo, né? Conseguir aí ser campeão ou chegar nas zonas classificatórias para jogar uma competição nacional, né, no ano que vem. Exatamente, você está vendo aí as imagens, a imagem está um pouco escura, já ela vai dar uma clareada, porque o tempo também aqui se avizinha de um grande temporal, né? Se você olhar por ali, tem o temporal que está pegando, temporal que está chegando por aqui o tempo. As duas equipes já estão escaladas, você que está chegando por aqui já tem por aqui. Otávio Luz, boa tarde. É o Tocantinense chegando, já chegou, né? O Tocantinense já chegou. As duas equipes já estão escaladas. A gente não tem muita ideia de como é que vai ser as equipes, né? Porque se reformula, muda, e os elencos mudam, não tem de outros times maiores, né? Que tem aquela permanência, aquela situação. O União vem a campo com 22, Luiz, 14, Adson, 13, Jomar, o 34, André, 21, Thalisson, 8, Xavier, 15, Vitor Hugo, o 10 é o Jardison, o 20 é o Alexandre, 16, Gabriel Vinícius, 9, Rick Senna, o técnico é Roberto Oliveira. Roberto Oliveira tem 8 títulos tocantinenses, é o maior campeão tocantinense, o técnico Roberto Oliveira. Já o Capital vem com o número 1, Pablo Alves, 2, Pablo Aleixo, 3, Douglas, 4, Kinerson, 6, Bombado, 5, Kaique, 8, Isaac, o 11, Elenilson, 14, Matheus Henrique, 7, Gustavo, 9, Hugo, técnico é o Wilson Marcena. Ayrton, dois bons técnicos, né?
Sim, Júnior, e o curiosidade, né, o técnico do União, mesmo todos de títulos que o Palmas, né, Palmas que não vai jogar aí durante 2 anos nosso campeonato tocantinense, e também destaque para o Wilson Marcena, que estava no Interporto no ano passado, o Interporto que foi vice-campeão do tocantinense, e agora está aí no Capital, ele que foi no Capital comandando o Sub-20, né, que jogou a Copa São Paulo de Futebol Júnior, e o Capital que foi campeão do Sub-20 no ano retrasado, não de 2022, mas de 2021, por isso teve essa vaga, e agora está aí no Capital Profissional, e União, que vem para mais um técnico aí com um grande nome no futebol tocantinense, né, finalizou com o Léo Goiano, o tocantinense do ano passado, União que terminou na 4ª posição, perdeu para o campeão, o Tocantinópolis, nos pênaltis, e agora vem para mais uma temporada aí o União representando a Araguaína, e trazendo um grande técnico, né, para ver se dessa vez passa desse 4º colocado, União, que teve o grande apoio da torcida no ano passado e busca novamente, fez uma grande campanha nas redes sociais para trazer a população de Araguaína para o Mirandão, para empurrar aí o time e conseguir uma boa estreia, né? Ele que tem bons retrospectos de jogar dentro de casa, União lá no Mirandão. Se eu não me engano, não perdeu, né? Acho que foi, não perdeu nenhuma. Teve um resultado ruim, assim, entre aspas, foi um empate que teve no Mirandão, União na temporada de 2022 do Tocantinense, e agora busca repetir o feito para este ano. Vai vendo um aquecimento do União, né? O União aí. E um detalhe, né, da escalação do União, o União que o Júnior falando no início, tivemos o Palmas que não vai jogar, o Interposto que não conseguiu escrever, e o União que, para quem não sabe, de bastidores, caiu, os jogadores do União caiu assim, nos 47 do segundo tempo no bid da CBF, tanto que se você for olhar na escalação do União, só tem 7 jogadores reservas aí, outros nomes não estão, nem foram relacionados para o jogo, porque não estão no bid, né? E a União vai com 11 mais 7 para esse jogo. Temos só 5 substituições no total, né? Tem ali o suficiente para fazer. E um time, vamos dizer, novo do União, né? Se você for olhar os nomes que nós tínhamos no ano passado, nem todos se repetem. Vamos trazer aqui alguns nomes que eu lembro. Tô de volta aqui. Nós conseguimos melhorar um pouco a câmera, eu e o nosso amigo Guilherme Fumaça. O Guilherme Fumaça que é craque de bola, né? O Guilherme Fumaça não tá jogando estadual porque não quis, né? Diferente do Ayrton, que queria muito ser convidado e não foi, o Guilherme foi convidado várias vezes e não quis jogar aí o estadual aqui. Bom de bola demais, né, Ayrton? Uns com tantas oportunidades, outros sem nenhuma, não é mesmo? Exatamente. Gente, público modesto até agora, né? O público modesto, devemos ter 150 pessoas. Choveu muito em Araguaína e isso acaba dificultando um pouco do público, a chegada do público. E essa questão da inscrição foi realmente surpreendente, né? União está com o plantel formado há mais tempo e até as notícias que a gente tinha não davam conta de dificuldades, né, para escrever, para chamar jogadores, mas acabou que teve dificuldade. Já o Interporto, que vai entrar em campo amanhã sem nenhum jogador inscrito, né, então vai entrar com os jogadores regulares, vai entrar para poder ganhar prazo de inscrição, porque se não entrar é desclassificado, vai jogar, sabe que vai tomar uma punição entre 3 e 6 pontos, o Interporto, e vai acabar aí tendo dificuldade na competição. Lembrando que Tocantinópolis e Interporto estão na Série D, né? E também na Copa Verde 2023. Então é um dos representantes aqui. E com isso, União e Capital tem o campo livre. Porque se vencerem um dos grandes times favoritos a chegar na semifinal junto com o Tocantinópolis, é o Interporto. Assim como o Gurupi, que vem forte, né? Eu acho que a vaga vai ficar mais ou menos parecida com o ano que vem, mas apesar que Bela Vista, Gurupi e Tocantins vão brigar para entrar nesse bolo também, né? Mas a aposta inicial era essa manutenção dos 4 do ano passado na semifinal. Só que com essa do Interporto sair atrás, abre brecha tanto para Gurupi como para Bela Vista, que o Bela Vista ficou muito perto, o Bela Vista ficou uma vitória de chegar na próxima fase, né? Perdeu pontos importantes em casa, né? Deu uma bobeada no meio do campeonato,
poderia ter chegado. Então o Bela Vista, que reforçou em comparação com o ano passado, vem forte para esse ano. Então tem aí essa oportunidade com essa bobeada do Interporto, né? Imagina se o Interporto perde amanhã, chega a tomar uma punição de 6 pontos, vai, o Interporto vai estar aí com as, a 9 pontos de distância de alguns times, então vai, pode complicar muito a vida do Interporto nessa largada, com esse problema que teve nas inscrições dos jogadores na competição. E aí vamos ver o que acontece, né? Vamos ver o que acontece. O público fraco, como eu estou dizendo, o trio de arbitragem já está por ali. Daqui a pouco o Ayrton vai confirmar quem é o trio de arbitragem para esse jogo. É, por aqui. E muita imprensa, né? Hoje temos aí muitas transmissões da imprensa em peso aqui no estádio Mirandão, né, Ayrton? É, galera, hoje está fazendo aquela cobertura completinha desse jogo de abertura. Muito porque só tem esse jogo para hoje, né, Júnior? Os outros dois jogos que iriam acontecer, iam ser amanhã, mas vai ser só um agora, né, com a desistência do Palmas, e amanhã vão ter o próximo jogo, né, Tocantinópolis Interporto lá no Ribeirão, e aí um jogo hoje, um jogo amanhã, para essa abertura de rodada do Campeonato Tocantinense. Exatamente, vai pegando por aqui as situações, né, do Campeonato Tocantinense. Tudo vai se encaminhando, né? Tudo vai se organizando para esse começo de temporada aqui do futebol tocantinense. Você que está acompanhando o SPT Esportes, amanhã tem final do Campeonato Maranhense, amanhã tem Sampaio Corrêa e MAC. Como é que é o nome do clássico, Ayrton? Samará, clássico na final do Campeonato Maranhense do primeiro turno. Importante ressaltar, não é o de tudo ainda, né? Exatamente. Primeiro turno, você que está acompanhando vai ter cobertura completa também amanhã do Campeonato Maranhense por aqui também no SPT Esportes. Tudo em primeira mão. Por aqui. É, o Ayrton vai operar a distância, vai estar deixando por ali. Então, qualquer coisa que tu me chama no microfone antes, se eu precisar operar alguma coisa por aí. Beleza, então. Qualquer coisa que der errado e eu não conseguir resolver, eu te chamo para fazer esses detalhes aí, Júnior. Não se preocupe. Eu acho que você pode botar a câmera do campo já. E aí a gente já vai falando com as imagens do campo. Aí tu tem o trio de arbitragem aí, Ayrton? Ainda não fui atrás. Hoje te trago agorinha. Não se preocupe. Ah, muito bem, garotinho. Os dois times escalados, os dois times prontos. A gente já vai vendo algumas coisas por ali. No gramado, o pessoal já tá pronto, futebol tocantinense de volta na tela aqui do SPT Esportes. Vamos ver aqui, vamos ver como é que vai ser essa situação toda, né, da abertura. Quarta-feira tem jogo, quarta-feira tem Bela Vista contra Tocantins, também pela primeira rodada. Então já vai pegando, mas o público, assim, Araguaína sempre se é destaque pelo público, quantidade de pessoas, mas me parece que hoje o público vai decepcionar, hein, Ayrton? Essa chuva pode impactar, né, talvez um pouco a chegada do público. Vale ressaltar que aqui no Tocantins tem uma cultura de chegar um pouco atrasado, né, chegar em cima da hora, eu diria assim, a galera, né, nesses confrontos, e a gente acompanhou muito. A galera pode chegar muito em cima agora, como não podem chegar, né? Eu acredito que deve vir um pouco mais aí no decorrer, mas ou pode ser que a galera não veio mesmo, né, para essa abertura, decidiram não vir, e pode ter mais gente aí, mais torcedores nas próximas partidas. Enfim, por isso que é muito importante para o União, por exemplo, largar com o pé direito, né, largar com o pé direito. Júnior. Oi. Vamos lá, arbitragem dessa partida, né. Diga. O árbitro principal é Edivaldo Fonseca, da Federação Tocantinense, ele que é lá de Paraíso. Seu assistente, o primeiro assistente é o José Valci, de Tocantinópolis. E o assistente número 2 é o já conhecido Samuel Smith, CBF, aqui de Araguaína. Esse é o trio de arbitragem. Tá vendo? O cara te sabe tudo. Sabe tudo esse Ayrton Ecker. É Capital e União aqui no SPT Esportes. Você vai acompanhar rodada completa. E olha, muita chuva mesmo em Araguaína. A gente chegou aqui debaixo de chuva, aí parou chovendo. E aqui dá para ter a imagem do centro de Araguaína. Nesse momento, o centro de Araguaína está com muita chuva. Eu não sei se vai conseguir pegar lá, né? Provavelmente não, porque é muito distante. O centro de Araguaína está com muita chuva mesmo.
por aí. E quem tá pedindo um alô pra, aqui, Ayrton, quer um alô seu, quer um abraço seu, que tá com morrendo de saudade, é o Guilherme, diz que tá morrendo de saudade de você, viu? Tá morrendo. Não, eu só sabia que ia acontecer isso mesmo. Já é normal. Exatamente. Vai rolar a bola daqui a pouquinho, a bola vai começar a rolar aqui no SBT Esportes. Ambulância está aqui, aquilo que poderia atrapalhar o começo do jogo, a ambulância já está postada e a gente vai ver as emoções. E agora começa, parece que chega mais gente, né? Chegam uns carros por ali, o fluxo de pessoas parece que começa a aumentar agora. Eu vi que a ambulância chegou cedo aí, hein? Chegou, a ambulância chegou cedo, né? Falta 4 minutos, né? O pessoal começa a chegar agora, um pouco mais de número. Lembrando, para quem não conhece Araguaína, né? O Mirandão fica nas margens da BR-153 aqui, na saída para Palmas, já quase próximo do aeroporto aqui. Do Mirandão dá para ver claramente o aeroporto de Araguaína. Então é um pouco distante de boa parte, na grande maioria dos bairros da cidade, da parte mais populosa de Araguaína, o Mirandão tem uma distância até significativa. Então às vezes as pessoas acabam saindo até cedo, né, mas acabam tendo dificuldade para chegar aí no Mirandão. Vamos nos aprumando, vamos nos já ajustando para esse início de campeonato tocantinense. Lembrando que amanhã vai rolar a bola lá em Tocantinópolis, né, Ayrton? É, amanhã tem o segundo jogo dessa rodada, né? Vou dizer terceiro, porque um resultado já está 100%, né? Que é o WO. 3-0 o Gurupi, inicia o campeonato tocantinense. Todo mundo tem um 3-0 aí contra o Palmas. Mas aí amanhã temos o segundo jogo da rodada aí, Tocantinópolis Interposto lá no Ribeirão. O atual campeão contra o vice vão jogar lá no estádio Ribeirão e dando continuidade aí ao campeonato tocantinense, né? Você quer uma boa notícia, Ayrton? Oh, diga. Você lembra como é que foi a abertura ano passado? A abertura? Abertura não, primeiro jogo entre capital e... Lembra, eu falei aqui na transmissão. Você lembra que eu falei, né? E se eu te disser que tem uma parte do estádio aqui que não está com energia? A iluminação ainda não está ok. Ai. É por isso que está escuro assim? A parte mais na frente aqui, ela está comprometida. Ainda temos a luz do sol, né? Não sei até que ponto vai ficar, mas as outras partes estão bem mais claras, né, Guilherme? Se você puder filmar os lados para a gente ter comparativa, não sei se vai dar para ver isso na tela com clareza, mas acaba aparecendo, sim, por aí. Um lado está carente de energia e o outro lado está mais... Eu vou tentar ajustar as configurações aqui na tela para ver se dá melhorado também, viu, Ed? Vai daí. Beleza. Aí, acontece, né, de futebol tocantinense isso. E é difícil, né, pra gente falar todos os detalhes desses acontecimentos aí. Ano passado, que simplesmente a energia caiu. Do nada a energia caiu, o jogo foi paralisado. Pra quem tava aí acompanhando essa partida, eu tava lá no Mirandão. Eu subi e desci aquelas escadas do Mirandão. Pra quem não conhece o Mirandão, pra chegar lá em cima... alguns jogos de escada aí que você tem que subir, viu? E aí eu subi e desci aqueles jogos de escada não sei quantas vezes para pedir informação e subia para levar informação, descia para buscar informação, subia para trazer informação. E foi muita coisa que falar, né? Era disjuntor queimado, era disjuntor trocado e muitas coisas que aconteceram lá naquela partida, mas o interessante é que o jogo continuou, né? Sempre importante a gente falar isso. Depois de uma hora e pouco, o jogo voltou, a União acabou saindo vencedor da partida. E um jogo que deu vários assuntos, polêmicas de repercussão aí pelo nosso estado. E os dois acabaram chegando na semifinal de qualquer forma, né? Tanto Capital quanto União foram dois times que chegaram à semifinal do Tocantinense. Os dois acabaram perdendo na semi, né, para seus adversários. O União perdeu para o Tocantinópolis e o Capital acabou sendo eliminado pelo Interporto. E a final foi Tocantinópolis e Interporto ano passado e o Tocantinópolis se consagrou aí bicampeão consecutivo do campeonato tocantinense, 2021 e 2022. E olha, muitos dizem que o Tocantinópolis também vem como um grande favorito para essa temporada de 2023, devido a tudo que conseguiu conquistar no ano passado, o ano de 2022.
Mas isso é na teoria. Na prática, a gente vai ver aí nas próximas semanas o time do Tocantinópolis aí jogando o Tocantinense 2023. Que, ó, tá próximo de começar, hein? Já vamos vendo ali os dois times na tela. Já tá bom, Júnior. Já tá bom. Se tu mexer mais, atrapalha. Já tá bom demais. É que eu voltei para as configurações anteriores, né? Eu mudei na câmera e aí eu mudei no OBS, viu? Sim, eu tô vendo aqui. Eu vi tudo. Quando você mudou na câmera, ficou boa, aí o do OBS ficou ruim. Agora que você botou o do OBS normal, tá excelente. Não, agora quiser, a câmera. Se você quiser mexer no OBS, fica à vontade, me pede desculpa, porque ao vivo é assim mesmo. Eu só vou mudar uma configuração aqui, Ayrton. Agora sim, tá ok. Pode ficar à vontade aí. Porque como, reitero, né, a eliminação ela tá bem desbalanceada, a gente tinha que fazer um ajuste aqui na câmera, manual, pra dar uma compensada na luz. Enfim, já teríamos que ter começado o jogo, né? Já teríamos que ter começado o jogo. Não sei se vai começar com essa eliminação. Assim, repito, nesse momento dá pra jogar. O problema vai ser no decorrer do jogo, se não ligar os refletores, né? Se não ligar os refletores aqui desse lado. Enfim, e agora o público que estava chegando parou de chegar, né? Tinha várias pessoas chegando, um grupo de pessoas chegando, agora de novo deu uma esfriada nas pessoas por aqui. A bola está no centro do gramado, o árbitro da partida é o senhor Edivaldo Fonseca, já está lá conversando com a galera, com os capitães. O capitão está com o seu uniforme branco, com as meias todo branco e detalhes pretos, com as meias vermelhas. O capital, o União, está com seu uniforme com as meias pretas, calções pretos e a camisa azul com detalhes brancos e preto. Tudo pronto para o jogo desse sábado aqui, abertura do Campeonato Tocantinense 2023. E o jogo promete muito, né, Ayrton? Promete demais, é um jogo que já vem com história do ano passado, não vou cansar de falar isso. E o que eu tô mais ansioso de ver é a nova performance desses times, né? São times diferentes, tiveram contratações aí para esse 2023, eu quero ver eles performando, vamos ver como é que vai sair aí esse primeiro jogo de União e Capital. Faça a sua aposta, quem vai vencer? União ou Capital? E se você quiser ajudar a gente, vem para a Bet Nacional, é a nossa casa de aposta, Bet Nacional, a bola vai rolar aqui no estádio Mirandão, a bola vai rolar agora no início do jogo, quem vai bater nela pela primeira vez é o Hugo do Capital, o primeiro toque é dele, do Hugo, que quase classificou o Capital para Copinha, São Paulo de Futebol Júnior, né? Tava virando, foi uma virada magnífica contra o Ercílio Luz, dois gols de cabeça, tem jeito de centroavante, a bola vai rolar, e ainda assim, repito, aqui na minha... Na direita da cabine de rádio, no canto do goleiro, tá muito escuro. Tem um canto aqui, o canto do escanteio pelo lado direito, praticamente tá um breu. Muito diferente do outro lado do gramado. Enfim, o juiz conversa com os capitães. A charanga do União faz sua festa. Como é bom ver charanga no estádio, né, Ayrton? Aí a torcida organizada do União fazendo presença no Mirandão e fazendo barulho, levando o time. Agora sim, o público é pequeno, mas um público muito qualificado, viu, Ayrton? Acho que nas próximas rodadas a gente vão ter um Mirandão mais lotado, hein? A beleza do público chama a atenção, viu? Já entendi. Enfim. Parece um monte de júniors andando na arquibancada, assim, tão bonito que é o público que tá aqui. Chama atenção. Aliás, o Tocantins é lugar de gente bonita com toda certeza. Vai autorizar o senhor Edivaldo Fonseca. Tudo pronto pra bola rolar no Campeonato Tocantinense 2023. Num campeonato que teve uma semana tumultuada. Muita coisa fora do campo, mas dentro do campo é que os negócios se resolvem. E lembrando, são quase 2 milhões de prêmio. Rola a bola no estádio Mirandão. Começa o capital trocando bola no campo de defesa, no seu balanço defensivo. A bola trabalhando ali por Bombado. Bombado domina, toca mais atrás para o seu companheiro, que é o Kennerson. Kennerson domina a bola, gira a bola lá para o outro lado, buscando o Pablo Aleixo. Pablo Aleixo domina a bola, põe no gramado, vem por ali. Vai quebrar a bola para o campo de ataque, buscando a jogada esticada por ali. Ela saiu... É lateral para a equipe do União, campo de defesa. Lembrando que o Roberto Oliveira, técnico do União, é o maior campeão tocantinense. Tem 8 títulos
Daqui a pouco o Ayrton vai dizer quem é que tem 8 títulos junto com ele do Campeonato Tocantinense, porque ele é ele mais um. Vem trabalhando bola a equipe do União. Adson toca mais atrás no balanço defensivo, a bola com Jomar. Jomar domina a bola, ginga pra cá, pra lá, vai tocar a bola pra André. André domina a bola com a perna esquerda, já bota na frente. André vem levando o União pro campo de ataque, tenta a jogada esticada por ali, aperta a equipe do capital, gira por ali. O Thalisson tentou o drible e foi derrubado a falta. O Elenilson tava por ali, o camisa número 11. Ele mesmo, o Elenilson do Tocantinópolis, estava ali, fez a primeira falta do jogo. Vai bater nela o Thalisson. Chama pro jogo lá do outro lado o jogador que é o Adson. O União vai sair, fazendo uma saída de três. Bota a bola, rola mais na frente, domina por ali o garotinho com o cabelo loiro, pivete, bota no meio a bola com o jogador número 8, que é o Xavier. Xavier bota mais atrás, chama a zaga pra jogar. Bola esticada pro Thalisson aqui pro lado esquerdo, domina a bola com categoria. O garotinho gingou pra cá, pra lá, toca mais atrás a bola, domina por ali o número 15, que é o jogador Vitor Hugo. Bota pro lado, pro Adson. O Adson domina o zagueirão, bota mais na frente, joga com o Vitor Hugo. Vitor Hugo domina pra cá, pra lá, tentou, perdeu a bola. Vem o capitão no contra-ataque, ligou a bola com o Hugo. Hugo gingou pra cá, pra lá, tocou a bola mais atrás com o Isaac. Isaac domina a bola, joga pro lado direito, domina por aqui com o Pablo Aleixo. Bota no meio do campo, vem trabalhando a bola, tentou a jogada esticada por ali, a bola vai saindo. É lateral pra equipe do capital aqui pelo lado esquerdo. Alisson, Thalisson pra cobrança. Botou pro André. Por enquanto, o jogo estudado, jogo pegado dos dois times se olhando, mas ninguém conseguiu atacar de lado nenhum. Jogados nesse momento. É, agora eu não consigo ver o tempo de jogo. A gente vai ter que botar o tempo de alguma maneira na tela aí. Vem trabalhando a equipe do capital. Toca daqui, toca dali, toca mais atrás, chama pra jogar o zagueirão, que é o Kennerson. Kennerson domina a bola, dá um tapinha, a bola pro lado, pro Bombado. Bombado, ginga, pra cá, pra lá, toca a bola mais à frente, vem tentando achar espaço a equipe do capital, não conseguiu, perdeu a bola, recupera a equipe do União, que vai tentando a jogada por ali. O Hugo brigou, acabou fazendo a falta. Falta marcada, sai tocando bola. União, Jardison, abre aqui na esquerda com o jogador que é o Thalisson. Thalisson tenta esticar a bola, botou a bola pra Gabriel Vinícius, chegou na linha de fundo, cruzamento pra trás, saia do gol por ali o Pablo Alves, mas tirou a defesa, botou a bola para escanteio. Primeiro escanteio é da equipe de Araguaína, que está jogando em casa. Quer o seu gol logo no começo, União. Vem bola na área. Quem vai bater por ali? Me parece que é o Thalisson, ele mesmo. Thalisson Sancho. Vai bater nela de perna esquerda, vai jogar a bola para a área. O goleirão Pablo Alves orienta sua defesa, vem por ali, União, bola levantada, desviada do primeiro pau, vamos ver quem sobra, tira por ali, ó, o capital, vamos ver se dá contra-ataque, corre por ali, tenta a jogada, olha a roubada, vem por ali, o capital, o lance é bom, é perigoso, na velocidade pela esquerda, botou na frente, mas botou errado pro Bombado, ficou de graça pro goleiro Luiz, quase o capital no contra-ataque, Ayrton. É, a primeira chegada aí, União chega bem, com um lance de escanteio, e esse escanteio dá esse contra-ataque para o capital, que faz aí um veloz contra-ataque, teve uma sua ótima oportunidade também, um início de jogo muito forte das duas equipes, mostrando que estão aqui para vir brigar pelo título mesmo. Vem trabalhando por aqui a equipe do União, trabalha por ali André, toca mais na frente com o Adson, Adson corta por ali, tenta lançar a bola buscando o campo de ataque, tira a defesa, errou em bola, a bola vai ficando com o Thalisson domina a bola, gingou, chegou na bola cruzada, vamos ver a hora, boa, pintando, tirou por ali o Douglas, o Pablo Aleixo errou em bola de um jeito que eu vou te contar, meu amigo Ricardo Rincanato, que tá na arquibancada assistindo, deve ter pensado, não, vamos dar um desconto no salário do garotinho final do mês, que essa errada de bola não dá, né, Ayrton? Olha, eu acho que a gente vai ver muitos desses lances ainda durante o nosso campeonato, viu? Olha o escanteio. Tem bola na área, por ali, cruzamento. Teve cruzamento na área, mas... fica com o goleirão, Pablo. Que vai sair jogando. Tocando bola, não. E a... minha câmera aqui, não, acho que não tá pegando a bola, hein? Achei que tinha sido chutão, mas não. Tá parado ali o goleiro Pablo, hein?
O juizão vai lá conversar com ele. Não sei o que está acontecendo nesse momento. O Júnior teve um problema ali, não sei se vocês perceberam, né? Mas deve estar tomando sua água para voltar a falar com a gente. Agora sim, o goleiro Pablo faz o lançamento para frente, chuta a bola. Júnior. É, falta marcada, falta perigosa. Tinha algum cristal, alguma coisa na minha garrafinha de água mineral aqui. Raspou na garganta, Elenilson derrubado, pegada mais forte. E olha, o capital vem se atrapalhando nesse início de jogo na defesa. O técnico Wilson Marcena paga geral pra galera. Vai botar a bola na área do capital agora, o Elenilson. Ajeita a bola, vai bater de perna esquerda. Chegando algumas pessoas, mas ainda fraco o público. Elenilson, capital quer o seu gol. Vamos ver quem é que será que vai fazer o primeiro gol do Tocantinense. Vai bater nela por aí, Elenilson. De perna esquerda. Gingou pra cá, bateu. Olha a bola levantada. Vamos ver quem sobe. Sai do gol por ali. O Luiz pra pegar, fica com ela por ali. O goleiro da equipe do União. Sai jogando a bola por ali, o Luiz. Toca a bola mais aberto pro jogador que é o André. André vai tocando mais pra frente pra Xavier. Xavier domina, gingou, tocou em profundidade buscando o Rick Senna. Tentou a jogada esticada pra Gabriel. Gabriel Vinícius tenta a jogada, gingou, cortou pro meio. Vem evoluindo por ali, vem por ali, tira a defesa, mas a bola fica com o jogador do capital. Do União, tá marcada a falta. Falta na entrada da área, dali dá pra bater direto, hein, Ayrton? É, falta perigosa ali. Ó. Os grandes batedores não estão mais lá, mas eu acho que não é para o União, hein, Júnior? Ele marcou falta de ataque mesmo, ó. Ou não, marcou impedimento, pelo jeito. É, não é chance para o União agora, não. Eu achei que ele tinha marcado para o União, então... O Edivaldo Fonseca marca falta por ali, bola esticada, tenta a jogada aqui... Pelo lado direito, o capital. Tenta por ali o Hugo. A bola vai tocada por ali. A bola vai ficando. É lateral para a equipe do capital pelo lado direito. Quem vai fazer a cobrança é Pablo Aleixo. O Aleixo chega por ali, vai jogar a bola na área. Vem o capital. O capital vai tentando, vem se movimentando, vem trabalhando bola, tentando a jogada aqui pelo lado direito. Pablo Aleixo. Bota a bola com o Hugo, domina a bola o jogador, ele é habilidoso, gingou, vai encarar a marcação, botou entre as pernas pro Pablo Aleixo, se atrapalhou no domínio, tentou a jogada por ali, cavou o escanteio marcado pra equipe do capital, Elenilson na cobrança, de perna esquerda, vai colocar na área, 0-0 aqui no estádio Mirandão, a festa muito bonita do futebol tocantinense, tá acompanhando aqui no SBT Esportes, vai bater nela por ali, Elenilson. Se prepara, Elenilson, vai gingar a bola pra dentro da grande área. De perna esquerda, o goleiro Luiz vai orientando a marcação, bola jogada por ali no primeiro pau, olha essa bola desviada por ali, é tiro de meta, subiu sozinho, o Douglas cabeceou, mas cabeceou mal, o jogo vai ficando meio estudado nesse início, né, Ayrton? Vai ficando bom o jogo, Júnior. Chances de lá, chances pra cá também, o União ataca, o Capital ataca, mas ainda a rede não balançou, Júnior. Mas a gente já vê um início muito bom aí das duas equipes, mostrando que o treinamento está em dia, estão conseguindo criar jogadas e levar perigo para o gol adversário. Vai fazendo o balanço defensivo a equipe do União, vai trabalhando a bola João Mar, bota a bola esticada para Adson, Adson bota no meio, a bola chama para o jogo o número 15, Vitor Hugo abre mais aqui a bola para o Thalisson, Thalisson Sancho vem pela esquerda, domina, gingou para cá, para lá, encarou o marcador, será que vai driblar? Preferiu tocar mais atrás, toca com Jardison, Jardison vai trabalhando, gingou por ali, ele é habilidoso, botou na frente, trabalhou com a bola com Gabriel Vinícius, foi derrubado, está marcada a falta. Falta marcada pelo lado esquerdo, agora o Elenilson pegou Gabriel Vinícius. Falta marcada, vem bola na área do goleiro Pablo Alves. Vem por ali, União, vai por ali. A gente vai conhecendo os jogadores também, né, Ayrton? Porque mudou muito, né? A gente tem que ir reconhecendo, conhecendo os jogadores aos poucos. Esse plantel bom, né? E, Ayrton, eu vou te dar uma péssima notícia. O Espetinho não começou nem a assar aqui, viu? Não, mas eu não tô aí, tá de boa. Ah, tá. Vai bater nela o jogador número... 14, Watson, vai botar a bola na área, o goleiro Pablo Alves orienta sua defesa, partiu por ali, bateu a bola direto, olha o gol pintando, desviou, pegou o goleiro, o Watson bateu direto, foi abusado, não quis saber de cruzamento, a bola era com efeito, houve o desvio, ela tava entrando, o goleirão Pablo Alves deu um tapinha para fora para a linha de fundo, quase a União chega no primeiro gol, vem Thalisson para cobrança do escanteio. Vai bater por ali, na verdade quer bater o Watson, inverteram por ali, vai bater a bola
para dentro da grande área. Vai autorizar o juizão da partida, o senhor Edivaldo Fonseca. Vai quebrar ela para o campo, para o meio da grande área. Autorizado, cobrou por ali, tira de lá o goleirão. A bola vai sobrando com o Elenilson por ali, tentou a jogada. O Adson está marcado, outra falta. Caixote, pressão total do União, Ayrton. É, o União chega bem nesses primeiros minutos do primeiro tempo. Vão, vai botando pressão na equipe do Capital e quer sair com esse primeiro gol para agitar a torcida mais ainda e conseguir levar mais pressão para a equipe visitante. Ajeita a bola por ali, o Adson, vem mais bola na área por ali, jogados 11 minutos desse primeiro tempo. O União quer sair na frente, quer fazer o primeiro gol do Campeonato Tocantinense, a equipe do União. Vai bater nela, gingou por ali, vai botar a bola para dentro da grande área, o jogador do União, autorizado por ali, levantamento desviado, a bola sobra no rebote, vem União ainda, pressiona, quer o seu gol, trabalha a bola, bola com o Adson, Adson tentou por elevação por ali, Elenilson vai brigando por ela, sai com bola e tudo, o jogador do União é lateral para a equipe do Capital fazer a cobrança, vai pressionando o União, vai empurrado pela sua torcida, buscando o gol nesse início de jogo, vai cobrar o lateral por aqui, o Pablo Aleixo, não tem muita pressa, vai dando aquela acalmada para o jogo também ficar um pouco mais tranquilo. O Capital vai tentando por aqui. Briga por ali, Nilson. A bola jogada lateral para o Capital, que vai tentando evoluir. O Capital me parece com a característica diferente do ano passado, né, Ayrton? Ano passado nós tínhamos um Capital que tocava mais a bola, que buscava mais propositivo. Esse ano parece um pouco mais reativo. Quebra a bola para o campo de ataque o Thalisson. Vamos ver quem sobe por ali. Vai brigar a Rixena. Tira de lá a defesa do Capital, bombado, bota mais pra frente, tenta a jogada esticada por ali com o Gustavo, mas cortou a defesa, vem trabalhando a bola agora o União com um jogador que é o número 15, o Vitor Hugo, bota a bola aberta pro Jardison, Jardison pro lado esquerdo, domina a bola com a camisa número 10, gingou daqui, tocou a bola com o Thalisson, Thalisson vai levando a bola, pode cruzar a bola pra dentro da grande área, cruzamento, vão por ali, tira a defesa do Capital, a bola vai sobrando, olha a bobeira do Jardison pro Hugo, botou na habilidade, tentou passar por ali, mas se recuperou o Jardison da bobeira que vinha dando, ficou com ela e sai tocando a bola, chama pro jogo o zagueirão Jomar, domina a bola, Jomar toca a bola com o Adson, Adson domina a bola lá pelo lado direito, vai trabalhando bola por ali, na verdade é o Xavier, Xavier domina, ginga pra cá, pra lá, agora sim pode tocar pro Adson, tenta o Xavier, driblou primeiro, tentou a bola esticada, toca a bola esticada lá na outra ponta com o Alexandre, tenta a jogada por ali, botou no meio pro Rick Senna com o Jardison, tabelou por ali, tira a defesa, a bola vai sobrando, olha o União, bateu, bateu pra fora, tiro de meta. E o pessoal pediu pênalti, Ayrton. É, um grito que deu pra ouvir, com certeza, aí onde você está. A galera pede pênalti no lance aí que o União chega e chega com perigo pra cima do gol do Capital. E olha, teve depois do lance do pênalti as chances de fazer o gol, chutou cruzado, o goleiro nem pulou nela, o time tirou com os olhos, mas chutou pra fora. Ótima oportunidade, ótima chegada do União e o jogo ainda é 0-0. É, 0-0, o jogo tá pegado, o jogo tá corrido aqui no Mirandão, sai jogando lá a equipe do Capital, vai trabalhando bola, trabalha daqui pra ali, bota a bola pro meio por ali com o Kaique, Kaique gingou, perdeu, volta a União, pressiona por ali, o Jardison gingou pra cá, pra lá, ele é habilidoso, pode tocar a bola por ali, ciscou demais, ele segurou, tocou mais atrás a bola pro Vitor Hugo, quase que entrega, o Vitor Hugo teve que fazer, vai trabalhando bola, vem União, pressiona, bola com o Thalisson pela esquerda, vai pressionando o Thalisson, pode vir embora por ali, tocou mais atrás a bola com o Xavier, Xavier se enrola por ali com o Hugo, Xavier na bola por ali, tem que voltar lá atrás pro zagueiro. Recomeça tudo por ali. Vitor Hugo toca a bola bem aberta pro Jomar. Jomar domina a bola por ali. Vai tentando levar a União. Bota a bola na frente. Tocou errado. Kaique domina a bola. Cortou por ali. Kaique toca a bola com Bombado. Bombado vai saindo lá pelo lado esquerdo. Tocou a bola no meio. Olha a tabela do Capital. É rápido. O Bombado se pegar é perigo. Tá marcada a falta. É a jogada perigosa. O Capital já mostrou o que quer. Quer espaço para contra-ataque. E aí União vai produzindo, vai tentando chegar, tá mostrado como é que os times vão jogar nesse início de competição, vem por aqui, 15 minutos do primeiro tempo, aí me parece que é isso mesmo, né, Capital no contra-ataque, União tentando criar a chance de gol. Até a formação do Capital, Júnior, ela é bem tendenciosa pro contra-ataque, né, se você analisar bem, tá um 4-2-3-1 ali, falando assim que é uma boa linha de defesa e uma excelente também formação para contra-ataque. Para mim faz todo sentido. Exatamente, né? Um 4-2-3-1, né? Ou 4-5-1, como queira
Vem por ali, é porque tá jogando os dois volantes em linha, por isso que é o, caracteriza o 4-2-3-1. Vem trabalhando por aqui a equipe do União. Olha o Gabriel Vinícius, tentou jogar, se atrapalhou, ganhou por ali, acabou cometendo a falta. E aí o Gabriel Vinícius agora chuta a bola, quase chuta a mão do Edenilson. Essas coisas eu nunca vou entender no futebol, né? Calma, garotinho, calma, o jogo tá começando, o campeonato tá começando. Não chegou nem no primeiro tempo do primeiro jogo. Calma, garotinho, calma. O jogo é jogado, e o Lambari é pescado. Vem bombado por ali pelo lado esquerdo, gingou por ali, trabalhando, tenta botar a bola por elevação, não conseguiu. A bola volta pro Kennerson. Kennerson tenta a bola, quebra pro campo de ataque. Vamos ver quem briga por ali, tira a bola. Vem o Capital tenta atacar, mas o União tá melhor no jogo. Gingou por ali, Gustavo tenta a jogada, perdeu a bola. Vem trabalhando com o Jardim, Jardim toca com o Adson. O Capital não consegue atacar, o União fica com ela, recompõe, começa tudo de novo lá de trás a equipe do União. Vai trabalhando bola, União. Trabalha daqui, trabalha dali com o Xavier. Xavier toca a bola mais aberto aqui com o jogador que é o André. André domina, vem por aqui, pelo lado esquerdo. Vem tentando levar a equipe do União. Trabalha a bola, ginga por ali, botou no comando com o Rick Senna. Rick Senna tenta a tabela com o Gabriel Vinícius, que perde a bola. Vem por ali, Elenilson tentou passar do primeiro, perdeu a bola, pediu a falta, o juiz não deu. A bola vai ficar chorada, mingada por ali, sobra para Rick Senna, diminuiu a bola. Vamos ver se dá espaço para o chute, vem por ali. E vai dar cartão amarelo. Por ali, cartão amarelo, me parece, para o Pablo Aleixo. Ayrton Hecker, primeiro cartão do campeonato. Sobra o primeiro cartão do Tocantinense aí para o jogador do Capital. E também agora uma falta boa para o União. Pode ser tanto uma cobrança direta quanto uma bola jogada na área. Para quem sabe abrir o placar aqui, né? Nós que já estamos chegando aí próximo dos 20 minutos desse primeiro tempo, ainda 0-0. 0-0. Um abraço para o meu amigo Lu Black e também para o Carlão. Tá de volta aí o Carlão. Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Vem, bola por ali. Ajeita o Xavier, ajeita o Watson, também tá por ali o Thalisson. Pode ter jogada ensaiada, pode ter chute direto, apesar de ser um pouquinho longe, mas dá pra arriscar dali. Dá pra ter cruzamento. Vem bola por ali, quase 18 minutos do primeiro tempo, União vai amadurecendo seu gol. Vai jogando melhor o União nesse início de jogo. Xavier ajeita, o Thalisson sai por ali. Pode ter uma jogada ensaiada, vamos ver como é que fica. Vai quebrar a bola por ali, saiu o Watson, ficou só o Xavier. Ele ajeita, dá aquela medida na bola, o goleiro Pablo Alves vai orientando a defesa, vai autorizar o juizão, autorizado. Vai partir para a bola de perna direita, o Xavier partiu por ali, bateu em cima da barreira, voltou para ele, dominou por ali, tocou lá atrás a bola para recomeçar tudo de novo com o Watson. Adson domina a bola, ginga por aqui, tentou a bola esticada, vamos ver, buscando o campo de ataque, mas tocou a bola muito forte, saiu, é só tiro de meta. É o seguinte. Júnior. Oi. Eu vou sair aqui 2 minutinhos e volto daqui 2 minutinhos, beleza? Beleza, minha Creuza. Vem por aqui. Você que vai gostando desse futebol, vai se ligando aqui no futebol do SPT Esportes. Vem o Capital trabalhando bola, gingou pra cá, pra lá. Vem tocando passes, a bola no campo de defesa, a bola com Douglas. Douglas gingou, tocou a bola pro... Por ali, vai trabalhando, prepara a bola, tentou, olha só a jogada do garotinho, olha só, meteu de 3 dedos, a bola por aqui, vem Pablo Aleixo, vai chegando na linha de fundo o garotinho por ali, tem mais atrás pedindo bola ao número 14, que é o Matheus Henrique, cruzamento, a bola por a área, dominou o Watson por ali, o Matheus Henrique deu uma janelinha agora, e olha a bola enfiada pro Gabriel Vinícius, ele é rápido, ele contra Douglas, Douglas chegou primeiro, dominou por ali, administrou bem Douglas, deixou a bola passar em lateral. É, eu vou te contar um negócio, é muito bom o jogo aqui, é, nós estamos só começando o Campeonato Tocantinense, primeira rodada ali, e é lateral para a equipe do Capital, 0-0 Capital e União, e amanhã tem Tocantinópolis e Interporto, né? Tocantinópolis e Interporto, mais uma rodada, na quarta-feira, Bela Vista e Tocantins, com a desistência do Palmas, o Gurupi vai folgar nessa primeira rodada, vem trabalhando União, a bola chega no goleiro Luiz, domina a bola por ali, apertado pelo Hugo, tem que tocar a bola pro Thalisson, Thalisson domina a bola por aqui pelo lado esquerdo, gingou com o Elenilson, tocou a bola por ali, pressionado por ali o André, mas mostrou habilidade na saída e tocou a bola com o Jomar, que o Jomar dominou por ali, o Jomar tem nome de zagueiro. Oi, cara de boi.
vem trabalhando bola a equipe do União. Jardson dá um tapinha mais por meio, vai trabalhando bola, tenta por ali a bola com o Vitor Hugo, estica a bola do outro lado aqui pro Gabriel Vinícius, domina a bola, bota no gramado, gingou pra cá, ele é habilidoso, botou pro meio, botou pro Rick Senna no pivô, que perde a bola, vem saindo do capital no contra-ataque, o Rick Senna errou o bote, vem na habilidade o garotinho, passou do primeiro, tentou a jogada por ali, sofreu a falta, o Isaac. Falta bem marcada e pede o cartão por ali. O juiz diz que não. O Edivaldo Fonseca diz que não. Na saída do Isaac, na habilidade, deixando dois jogadores do União para trás. Para mim era cartão, hein? Ele matou o contra-ataque, né? É, se você aceitar aí, para mim eu vou adorar demais. Para eu voltar aqui para nossa transmissão, Júlio. Não vi exatamente o lance. Eita, agora passou aqui, é. Olha, eu tô contigo, hein? Acho que era pra cartão. Foi por trás, né, a pegada. É, e matou o contra-ataque, né? Bola esticada pra dentro da área. Vamos ver quem sobe por ali. Deixou passar o Jomar na habilidade, na malandragem. É, por ali. E o público vai chegando. Vai chegando o público. Chegou um pouquinho mais de gente agora. É, vamos ter um público razoável. Acredito que umas 600 pessoas, 500 pessoas vai acabar se concretizando por aqui. Vem trabalhando a equipe do União. Tentando a bola esticada por ali. O Alexandre tocou mal a bola, mas muito mal para o Jardson, que dá um carrinho, faz a falta e vai tomar cartão amarelo o Jardson. Ou é o Gabriel Vinícius? É o Gabriel Vinícius, tomou cartão amarelo. Num erro aqui agora do Alexandre, que se precipitou na jogada, né, Ayrton? É. Cartão amarelo novamente saindo aí no jogo, segundo da partida. E agora eu acho que deu uma pequena acalmada, né? Depois dos 20 minutos, tivemos aí uma sequência de muitos contra-ataques e jogadas armadas aí ao longo de 18, 19 minutos desse primeiro tempo. Agora eu acho que dá uma acalmada, né? Talvez toda aquela correria, o ímpeto do primeiro jogo possa estar desgastando um pouco a estamina dos jogadores e agora vai dar aquela segurada, né? Exatamente. Tá caído por ali o jogador do União. Me parece que é o Bombado que tá caído lá. Capital, então, né? Do Capital, exatamente, e o técnico Wilson Marcena vai conversando com o pessoal aqui, vai dando aquela orientação nesse início, nesses primeiros minutos, 23 minutos desse primeiro tempo, vem trabalhando União, Bombado quebra a bola pro campo de ataque, vem buscando o Hugo, não dominou, a bola fica de graça para a defesa, que só administra, a bola chega no goleiro Luiz, que domina a bola, sai tocando a bola com o André. André domina, toca a bola com o Jomar. Jomar dá um tapinha lá pro outro lado pro Adson, botou no meio com o Xavier. Xavier dá um tapinha com o Alexandre. Alexandre domina a bola, gingou pra cá, pra lá, toca a bola pro meio pra Jardson. Jardson aparece se movimentando, tenta tocar a bola, vai trabalhando por ali. Tocou errado pro Adson, que perdeu a bola, mas recuperou por ali o jogador do Xavier. Tenta por elevação, pediu a falta, o juiz não deu. Recupera o Alexandre, vem por ali, pode bater de longe, bateu de longe, a bola saiu, é só tiro de meta. Tem que arriscar, tá certo o Alexandre, gingou, a bola sobrou pra perna esquerda, bateu de longe, a bola não chegou no gol, mas tem que arriscar, quem não arrisca não petisca. E olha, se não chutar, o jogo termina 0-0, né, Ayrton? Realmente, pra fazer gol tem que chutar, né, não importa como, onde, tem que tentar. E ele tentou de fora da área, não foi no gol, foi fraco, foi tudo isso, foi, mas tentou, né? Exatamente, vai quebrar a bola por ali o goleiro Pablo Alves, quebra a bola, vamos ver quem sobe por ali, desvia, ganha por ali o Pablo Aleixo, de Pablo para Pablo, mas a bola fica com o União, vem trabalhando bola por ali, o Vitor Hugo tentou por ali, acabou sofrendo a falta, o jogo bem truncado, falta de todo que é lado, né, Ayrton? É, galera, não dando, não tá chegando leve, né, a dividida não tá tirando o pé, tá chegando duro mesmo. Vem trabalhando bola por ali o Jomar. Jomar, o zagueirão, tem Xavier do lado, tocou por ali, mas tá parado ali. Tem alguma coisa acontecendo? Bola murcha. Campeonato Tocantinense. É. Acontece nas melhores famílias. E a bola tá bem murcha, hein, Guilherme? Ela claramente murcha a bola aqui. Deu problema. Vai ser trocada. Recomeça o jogo por ali. André. Gingou. Tocou a bola com o Alexandre. Alexandre domina a bola. Tenta inverter do outro lado. Bota pra jogar por aqui. O jogador número 34. Que é o André. O outro é o Jomar. É o Jomar e o André. Os dois zagueiros da dupla de zaga do União. Vamos aqui. Se organizando aqui, locutor. Vem trabalhando por ali.
o André. Inverteu do outro lado, buscando o Watson. Deu de primeira bola para dentro da grande área. A bola saiu. É tiro de meta. 0-0, Capital e União. União e Capital. O jogo aqui no Mirandão. É 0-0, estreia do Campeonato Tocantinense. Vai ficando por ali. Tem jogador caído, Ayrton. Jogador caído, é jogador do Capital que tá caído, Júnior. Capital tá caído. O Juizão vai lá dar uma olhada. Conversa com ele. Vamos ver se vai pedir pra entrar, né? Massagista ou a maca aí. Vai também os jogadores do União dar uma olhada lá. Levanta aí, cara. Vamos jogar. Como é que deve estar a conversa exatamente lá? Exatamente. Vamos. E chamou, né? Chamou. Chamou o massagista. É, mas às vezes aconteceu alguma coisa mais grave, né? Tomou uma maca, né? Vai sair de maca. É, enfim, é sempre difícil quando isso acontece, né? É, aqui vamos chegando, já passamos a primeira metade do primeiro tempo. Aí agora, esse tipo de acontecimento contribui mais para aquilo que eu falei, né? Do jogo separado um pouco, né? Todo aquele ímpeto, e agora isso aí também contribui bastante, né? Voltar depois de uma parada dessa que vai aí um minuto, minuto e meio, talvez dois minutos, dá uma esfriada no sangue dos jogadores. Exatamente, vai recomeçar o jogo. Por ali, o juiz vai dar bola ao chão, fica tudo certo com o goleiro do Capital, vamos chegando a 27 minutos do primeiro tempo, o jogo vai rolando, vai trabalhando bola a equipe do Capital, a bola chega no meio, domina por ali o Matheus Henrique é habilidoso, tenta tocar no meio, trabalha a bola, ginga pra cá, pra lá, caiu, pediu a falta, falta marcada o Capital, que vai tentando tocar a bola, quem tá por ali é o Isaac, na verdade era o número 5, Kaique, toca a bola mais aberto, vem trabalhando bola a equipe do Capital, a bola chega aqui do outro lado com Douglas domina o zagueirão, bota a bola com Elenilson domina, ginga, passa do primeiro na viagem, vem Elenilson avançando, tem campo, a jogada é perigosa, tocou a bola pro jogador número 8, Isaac, mas tocou muito forte o Elenilson, a bola saiu pela linha de fundo, é tiro de meta para a equipe do União fazer a cobrança, é o goleirão Luiz, vem por ali, depois você me dá a ficha desse Luiz aí, Ayrton, onde é que ele jogou, onde é que ele não jogou? Ave Maria, só trabalho fácil. É, só trabalho fácil, vem trabalhando por ali com Adson. Adson quebra a bola, tenta sair jogando por ali, a bola fica com o Bombado. Bombado toca mais pro meio, vem trabalhando bola por ali, a equipe do Capital. Bola tocada para Gustavo, Gustavo enchendo na linha de fundo pro lado esquerdo, driblou, Gustavo por ali, tentou cruzamento, chega Alexandre por ali tocando e a bola bate no jogador do Capital, sai pela linha lateral pro União. O Adson tentou dar uma de malandro, tentou botar a bola no chão para bater, mas o Juizão tá dando lateral. E a charanga do União vai fazendo a festa. E olha, não começou a sair esse petinho aí, eu tô preocupado, viu? Tá preocupado com esse petinho? Eu tô preocupado com o gol. Exato, não, com os dois. Olha, o Capital bateu de longe, o goleiro Luiz se atrapalhou um pouco, mas conseguiu pegar a bola, quase gol da equipe do Capital, e aí agora tá parado, aí tá caído no gramado o jogador do União, Ayrton. É, mais um jogador caído, e esse lance aí, né, teve a roubada de bola no meio de campo, né, que poderia, que criou, né, deu oportunidade de chance pro Capital, teve chute de fora da área, aí... Não acho que ele se atrapalhou, não. Ele pegou em dois tempos, né? Aí a bola tranquila pro goleirão Luiz. É, ele se atrapalhou na decisão, né? Que ele ficou indeciso, acabou pegando bem. Eu quero mandar um alô, um abraço especial pro meu amigo Carlos Francisco, que tá por aqui na nossa live. Obrigado, Carlos. Que é torcedor do Capital e tá lá em Goiânia. Chico Jeans, é, por ali. É o Chico Jeans, fazer o merchan aqui. Se quiser mandar um superchat aqui pra gente ou um pix, manda pra gente também por aí. Se quiser, fica à vontade. Aí a gente faz o seu merchan aqui na maior, Francisco. Vem trabalhando bola por ali, a equipe do União. A bola esticada pro Adson, vem pro Alexandre. Alexandre gingou pra cá, vai trabalhando bola, chama pra jogar o zagueirão número 34, André. André domina a bola, vai quebrando pro ataque, buscando o Adson por ali. Tira de lá, Bombado, bota a bola pra fora. Lateral pra equipe do Capital. Adson pra cobrança. Chamou Vitor Hugo pro jogo. Vitor Hugo do... Não. Preferiu tocar pro Rick Senna. Tentou jogar esticada no pivô.
tira de lá a marcação, bola sobra, tira de lá a defesa do capital, mas tira mal, volta a União, tenta jogar por ali, Gustavo briga com ela, vai sobrando, tenta sair agora o capital com o Matheus Henrique, tentou a jogada com a voa lateral marcado para a equipe capital. Capital que agora é o único time de Palmas nesse campeonato, né? É uma raridade acontecer isso, que só tem uma equipe de Palmas, né? É, com a saída do Palmas, né? Aí sobrou um time só da capital, que é o capital, né? Que difícil, né, falar isso aí. Porque Palmas, que é a capital do Tocantins, tem dois times com o nome Palmas e capital. E aí sempre que for falar, vai falar um nome um do outro, sem querer, né, não? Exatamente. O jogo na capital do Tocantins, Palmas contra a capital. Vem trabalhando por ali a equipe do União, quebra a bola pro campo de ataque com o zagueirão, que é o André, vamos ver por ali, mas a bola saiu para ali de fundo, foi parar lá. E agora sim, eu tô tranquilo, garotinho, tô tranquilo demais, tranquilito demais. Até meu amigo Guilherme Fumaça ficou feliz. 31 minutos jogado nesse primeiro tempo e o espetinho foi pro fogo. O espetinho foi pro fogo. Depois, no intervalo, tu filma o espetinho, que o espetinho é sempre bom. Olha a falta marcada na entrada da área, falta perigosa em cima do Hugo. E olha, o Hugo caiu e ficou. O juizão, o Edivaldo Fonseca, está chamando lá o atendimento médico pro Hugo, Ayrton. Caiu e ficou, viu? Então até que o juiz nem podia dar vantagem, não deu. O Hugo caiu e ficou. Parece que sentiu alguma coisa o garotinho. Eu não sei se a vantagem ali ia ser o melhor, né? Porque não, talvez ali naquele ângulo não ia ser um dos melhores. Não, mas é que é o seguinte, né? O que caracteriza, o juiz parou e já não foi atendido. É porque a maneira com que o Hugo caiu, a falta não foi pesada, não foi grave, mas a maneira com que o Hugo caiu e ficou, eu acho que o juiz marcou temendo que podia ser algo mais grave. E tá marcada por ali, tá ali, Nilson na bola. E tem substituição no União, hein? No União? No capital, desculpa, tá entrando o número 10. Me parece que no lugar do Carlos Henrique 14, viu? É, tá ali andando pelo fundo já. Olha a bola por ali, bateu a falta, tirou o goleiro, foi para escanteio. Quase o gol do capital, falta batida. O goleirão teve que fazer a defesa. É, foi por ali e tem escanteio para Elenilson. O Matheus Henrique saiu, me parece, para a entrada do 10, que é o Jonathan, né? E confirma aqui. O 10 é o Jonathan. Só a gente vai tentar descobrir quem saiu. Porque aqui. Olha a bola cruzada no escanteio. Vamos ver por ali. Bola sobrada na área. Tá marcando falta de ataque. Me parece sim, pelo campo aqui, que quem saiu foi mesmo o Matheus Henrique. O Elenilson está em campo. Me parece que o Gustavo também tá. Não, foi o Gustavo que saiu. Número 7. É, Gustavo, número 7, que saiu na equipe do capital aí. Primeira substituição do jogo, né? Primeira substituição do capital. E do campeonato, inclusive. E o detalhe dela é que foi nesse primeiro tempo, né? Aí, dos 30 minutos. Não sei se foi tática, se foi técnica, né? Ou se foi física, né? Não sei. Eu vou chutar a tática. Eu vou te chutar a física, viu? Vem trabalhando bola a equipe do União. Tentou a jogada, esticada. A bola vai sobrando lá pro Rick Senna. Vai chegando na linha de fundo, centroavante. Tentou por ali, cortou para dentro. Ele é habilidoso, tocou para trás pro Alexandre. Tocou mal. E olha o capital. O Hugo faz a falta e reclama do juiz, viu? Falta na entrada da grande área. Falta na entrada da grande área. E é o seguinte. O juizão atrapalhou a jogada. Claramente o Zizão atrapalhou a jogada e acabou trabalhando o Hugo, e o Hugo acabou cometendo a falta nisso aí. Nisso aí, o União não tem nada a ver com isso, bola esticada por ali, pode ter jogada perigosa, que é na entrada da área, hein, Ayrton? É, mais um lance de bola parada para a equipe do União. Agora, eu acho que era muito próximo com igual a outra do outro lado, né, do lado esquerdo, agora mais centralizada. Não, bem a falta. Mais próxima da área, bem mais próximo. É, e a outra cobrança foi ruim, né? Foi, acho que na canela de um jogador da barreira. Vamos ver agora essa próxima cobrança.
Vem por aqui. Se você não está inscrito no canal, se inscreva, ativa o sininho. Vem fazer parte do SPT Esportes. Ajeita a bola por ali, equipe do União. Vai bater nela. O Rick Senna está preparado. A charanga dá uma parada e o pessoal vai levando no gogó. Dois jogadores para a cobrança da falta. Thalisson também para a cobrança. Ele e o Rick Senna. Vai autorizar o juiz da partida. Autorizado, partiu o Rick Senna. Bateu para fora! Pegou bem de perna direita o Rick Senna. Tirando a barreira, mas tirou um pouco demais. Ela passou raspando aqui o lado direito do goleiro Pablo Alves. Quase o primeiro gol do União. Vamos ver se o jogo melhora um pouquinho. Agora o jogo começou bom, depois foi dando uma esfriada. Vem tentando sair de trás o capital, não conseguiu. Lateral para a equipe do União, aqui para o lado esquerdo. União agora vai motivado pela sua torcida. 36 minutos do primeiro tempo, buscando seu gol. Bola esticada por ali para Gabriel Vinícius, tentou a jogada. Briga para cá, para lá, a bola saiu. A lateral para a equipe do capital. Vem por ali, o capital vai tentando sair. Vamos que vamos, meu torcedor. Vamos que vamos. Vai cobrar o lateral por ali. O Pablo Aleixo. A bola vai ficando no meio por ali com o número 10 que entrou agora, o Jonathan. Deu um toquinho na frente, a bola vem tentando sair por ali. O Nilson tentou driblar o primeiro, driblou, sofreu a falta. Falta marcada para a equipe do capital. E eu gostei desse Jonathan, hein? Bom de bola o garotinho, hein? Nos dois primeiros toques. Mostrou que ele é bom de bola. Vem Elenilson. Tocou a bola de três dedos lá para outro lado. A bola com Kennerson. Kennerson bota a bola mais esticada. Tentou a jogada por ali, mas a bola fica com o Jomar. Jomar tocou. Goleiro pro goleiro. O goleiro foi pro Hertou. Bateu. Guardou! Gol do capitão! É, eu vou te contar um negócio, um peru do tamanho do Mirandão. O goleiro Luiz foi querer sair jogando, dominou, se atrapalhou, e o Elenilson, mais esperto que todo mundo, só foi e empurrou a bola pro fundo da rede do União, e faz 1-0 para o capital aos 37 minutos e meio. Elenilson é quem faz o primeiro gol do Campeonato Tocantinense. Ayrton Ecker, gol numa bobeira do tamanho do Mirandão do goleiro Luiz, hein? É, não só do goleiro Luiz, hein? Foi um erro coletivo gigantesco aí da equipe do União, Júnior. E olha, lá vem o capital de novo pela direita. Thalisson teve que marcar a falta. Perdeu a bola aqui numa bobeira. O Vitor Hugo teve que cometer a falta perigosa. Aí o Tonek pode concluir o seu pensamento. Um erro coletivo gigantesco aí da equipe do União. E olha, o Elenilson. Oi? Falhando seu microfone, Ayrton. Falhou? É, tá falhando. É, depois aí tu cumprimenta o José Sampaio Silva, Lagoa da Prata, Minas Gerais, assistindo e torcendo pro capital. Lagoa da Prata, bonita cidade. Vem embora na área do goleiro Luiz, que acabou de entregar. Vem por ali, o Jonas bateu outra, vamos ver, desviou, saiu agora, pegou firme o Luiz. Sai jogando a bola agora na saída, toma a bola o capital, vem por aqui, agora cometida a falta. Falta em cima do Vitor Hugo. Tá caído o Hugo por ali, acertou o rosto do jogador do capital, tá no gramado. Vem por ali. Vamos ver. Segue o capital. O juiz deixa o jogo seguir. Vem por ali, Alexandre. Alexandre lá pelo lado direito. Botou a bola esticada. Vem a União tentando a jogada por ali. Jingou, cortou pro meio. Jardim, a bola vai sobrando. Tira de lá a defesa por ali. Vai sobrando. Tá caído. O jogador tá caído. E os jogadores do União vão pra cima. Do capital vão pra cima. A maca entrou. Agora a maca não pode pegar o jogador sem o juiz autorizar.
Cartão amarelo para o jogador do União. Para o número 14, 34, o André, na reclamação. Agora a maca não pode fazer o que fez, né? A maca não pode entrar e ir pegando o jogador sem o juiz autorizar a pegar o jogador, né? E tem mais jogador caído lá do outro lado, Ayrton. É, depois desse primeiro gol do Capital vai acontecer. É, Ayrton, continua com o problema no microfone do Ayrton. Ayrton vai tentar resolver o problema no microfone dele. Tá por ali. Vai recomeçar aqui o jogo. Dois jogadores, um de cada lado, fora do gramado. Tenta a União chegar ao gol de empate. Vem trabalhando, toca a bola esticada por aqui, por ali. Tenta o Capital roubar a bola. A bola vem ficando por aqui com o zagueirão André. André que acabou de tomar um cartão amarelo por reclamação. Toca a bola pro Xavier. Na verdade, Vitor Hugo. Vitor Hugo gingou pra cá, pra lá. Tocou a bola por ali. Tocou errado, Vitor Hugo. Completamente errado. Completamente errado. E olha por ali o Capital. Bola tentada, lançada em profundidade. Fica de graça com o goleirão Luiz pra pegar 41 minutos desse primeiro tempo. 1-0 pro Capital. União vai largando com o pé esquerdo nesse início de campeonato. Tenta correr atrás do prejuízo com o Alexandre, botou a bola no comando, vem por ali com o Jardim, cruzamento por ali, tirou a defesa, vamos ver quem sai por ali. O Rick Senna vai com o goleiro se atrapalhou todo, mas ficou com ela. Administrou por ali Pablo Alves. É, o jogo tá bom. Melhorou o microfone agora, Ayrton? É, a gente vai ver. Continua melhorou. Cortando, Ayrton, continua cortando. Vem trabalhando, tentando sair lá de trás, União. Bola esticada por ali, por ali. Vamos, tenta desconectar e conectar de novo a chamada para ver se melhora. Vem, bola esticada lá pro lado direito com o Adson. O Adson vem lá pro lado direito, tá com o Alexandre. Alexandre vem por ali, cortou para dentro, marcada a falta. Falta marcada 42 minutos e meio desse primeiro tempo. União tem pressa. Troca a bola com o Jomar. Jomar domina a bola pelo lado direito. Volta a bola com o Adson. Adson domina a bola. Toca a bola pro meio. Tenta tocar a União. Xavier. Xavier volta com o Adson. Adson com o Xavier. Vai trabalhando bola com o Alexandre. Alexandre vem trabalhando. Gingou por ali. Tenta a jogada. Passou do primeiro. Tenta a jogada. Perdeu a bola. Alexandre tá marcada. Outra falta. Falta marcada. União saiu perdendo. Uma bobeira do goleiro Luiz. E vem bola na área do goleiro Pablo Alves. União quer o empate. Talisson chega na bola, ajeita ela com carinho para botar a bola para dentro da grande área. União vai pressionando. Vai pressionando por ali, União para o empate. Talisson por ali, levantamento para a área. Vamos ver quem sobe por ali, cabeceou para fora, perdeu! Perdeu um gol feito de dentro da pequena área, o André. O zagueirão podia ter escolhido qualquer coisa, era só deixar a bola bater na testa que ela ia morrer no fundo do gol. Ele foi pular no estilo, acabou errando em bola, perdeu o gol União, perdeu o gol de empate. Vem o Capital lá pro lado esquerdo com Bombado pega a bola, ginga pra cá, botou em elevação a bola pra Hugo, domina Hugo na entrada da área, gingou, subiu a bandeira, marcou impedimento por aqui. O senhor José Valcir, impedimento marcado do Hugo, que vinha voltando de trás por ali. 44 minutos do primeiro tempo, só por conta para ver a placa dos acréscimos. Vem trabalhando bola a equipe do União. Vem trabalhando bola, Alexandre, domina a bola, gingou para lá, tenta a jogada de costa pro gol, vem por ali, Alexandre, tentou a jogada, perdeu a bola, pediu outra marcada, falta. Falta marcada, vamos ver quanto de acréscimo vai dar o juizão. Por ali. O Elenilson reclama alguma coisa por ali. O Wilson Marcena conversa com o pessoal. Vai ajeitar para a cobrança. Vem União. Vai tentar outra vez jogar bola na área. Vamos chegando aos 45 minutos desse primeiro tempo. Gingou por ali. Gingou a bola, vai botar a bola para dentro da grande área, gingou por ali, levantou, vamos ver quem sobe por ali, tira a defesa do Capital, a bola vai pingando, sobrando, vai sendo pela linha de fundo, chega correndo por ali, o jogador número 5, que é o Kaique, dominou, não deixou, tocou a bola para o meio, vem por ali, sai lá de trás do União, balançamento para o Hugo para brigar contra os zagueiros, a bola vai chegando por ali, melhor para o jogador Xavier, vem Xavier por ali, tentou o drible por ali, quase entregou ouro, tira por lá a defesa do União, não dá para brincar por ali.
Vem por ali o Capital, volta pelo lado direito. Capital agora vai trabalhando. Vem por ali com Pablo Aleixo, gingou, passou por mais um, driblando. Vai por ali Pablo Aleixo, vai chegando perto da linha de fundo. Vem por ali, bateu em cima da marcação, cavou lateral. Mas não dá pro Vitor Hugo brincar desse jeito, não. Quase que ele entrega o ouro. Se ele entrega o ouro, era 2-0, aí sim era difícil. Dando bobeira no sistema defensivo, União. Vem o Capital, que não tem nada com isso, vai jogar a bola para dentro da grande área por ali, com o jogador número 2, que é o Pablo Aleixo. Já tem cartão amarelo, Pablo. Tomou o cartão amarelo no início do primeiro tempo. Vem por ali, Pablo. Levantamento da bola. Vamos ver quem sobe por ali. Bola desviada. Bola pingada. Vamos ver quem briga por ali. O Jonathan ganhou por cima. A bola vai sobrando. Tira a defesa do União por ali. A bola vai sobrando por ali. Não vi se subiu a placa dos acréscimos. Vem por lá, União. Vem lá pelo lado direito a bola, vem trabalhando com o Adson, botou a bola para frente, tira bombado, bota a bola para fora, lateral. Ayrton Ecker, como é que está seu microfone agora? É porque naquele momento eu não estava arrumando o microfone, Júnior. Nem mexi nele, porque eu estava fazendo o corte do gol, já está aí no YouTube para todo mundo assistir. Muito bem, tentou União, Alexandre, por ali, União com o Alexandre, gingou para cá, tocou mais atrás a bola com o Xavier. Xavier bota a bola na frente, tenta a jogada, gingou para cá, para lá, União vai tentando achar o gol de empate. Vitor Hugo domina a bola, toca mais atrás com o Jomar, o zagueirão domina a bola, todo União é ataque, todo União, tocou para Alexandre, tem espaço, cortou para o meio, pode bater para o gol, tentou o toque, a bola vai sobrando pro Thalisson, aberto por aqui, Thalisson tocou mais atrás a bola, tentou a jogada, Vitor Hugo, gingou para lá, cruzamento do outro lado, domina Adson, vem por ali, bateu, olha o bola vai sobrando, não conseguiu dominar o Jardison, a bola ficou de graça com o Pablo Alves. Agora chegou bonito, União foi trocando passes e conseguiu a jogada, agora até que enfim União acertou uma jogada depois de muito tempo. Ayrton, União que começou bem, começou pressionando, mas já tinha dado uma caída, teve o nervosismo no gol, agora consegue chegar lá pelo lado direito numa troca de passes muito bonito. É, União conseguiu chegar bem, mas tem que ser efetivo, né, Júnior? Precisa ir em busca desse placar, agora o Capital tá na frente, tá vencendo por 1-0 e vai mudando, né? Vai, até o momento o Capital vai dando troco aí no jogo do ano passado. Exatamente, aquele jogo polêmico do ano passado. André domina a bola, o zagueirão quebrou a bola buscando o Thalisson. Thalisson vem por ali, dá de cabeça, a bola vai morrendo, vai saindo pra fora, saiu, não sei se pra linha de fundo, saiu pra linha lateral pra equipe do Capital. Vamos chegando no final do primeiro tempo, 48 minutos, estamos por conta do senhor Edivaldo Fonseca por ali, vai o Capital, vai tentando sair lá de trás, União pressiona, levanta a marcação, vem por ali, cobrança por ali, bola brigada, é lateral para o Capital, vai conseguir um lateral por ali do Vitor Hugo, subiu mais alto do mundo, quebrou a bola para o campo de para fora do campo, vai cobrar por ali o Pablo Aleixo. Levanta a bola, vai brigar por ali o Hugo, a bola vai brigando, vai subindo no meio do campo, pressiona por ali o jogador do União, o Thalisson briga com Vitor Hugo, a bola sai, lateral para a equipe do Capital. Os jogadores do União me parecem nervosos, agora o Vitor Hugo deu uma bronca no Thalisson, sem necessidade. Vem por ali, Pablo Aleixo, bota para o Hugo vai brigar lá em cima, no melhor pro zagueirão, André que cabeceou para fora, lateral, de lateral em lateral, a equipe do Capital vai chegando próximo da área do União. Pablo Aleixo não tem pressa, vai chegando por ali, cobrou lateral para Elenilson, tirou por ali, brigou, pediu alguma coisa Elenilson, mas a bola ficou de graça com o goleiro Luiz, que sai jogando com o Adson pela direita, vamos chegando a 49, vem por ali, olha o drible que o Adson deu, driblou, tem o tempo, o campo para trabalhar, vem por ali, botou a bola esticada na frente pro Rick Senna, por ali, melhor para a defesa do Capital, por ali, quando apita o final do primeiro tempo, o senhor Edivaldo Fonseca, Capital 1, gol do Elenilson, União 0, União vai começando muito mal esse primeiro tempo, largando com o pé esquerdo, claro, tem todo o segundo tempo a virar, tem todo o jogo para construir, né? Um campeonato aí que tem suas particularidades, a União que teve problemas em registro de jogadores, não conseguiu registrar todos os jogadores, talvez esteja aí o técnico Roberto Oliveira também se ressentindo da falta de alguns jogadores, né, Ayrton? É, um primeiro tempo que foi bem, teve seus altos e baixos, diria assim, né? Primeiros 15 minutos aí, bastante pressão, principalmente do time do União. Chegou bem, talvez a torcida ajudou nisso, né? Empurrando o time bastante.
Depois, e nesses 15 minutos, o Capital também mostrou suas forças, né, suas garras aí da Puma no contra-ataque. E depois desses 15 minutos, a União teve, claramente, caiu de rendimento. E isso, claro, claro demais. E aí, numa cobrança de falta no meio-campo, né, o Elenilson cobra a falta no meio-campo lá para o lado esquerdo, pro lateral esquerda, que é onde começa o gol, né? Que aí tem uma bola aqui meio que vai recuada, mais ou menos assim, pro goleirão. E aí todo mundo se atrapalha e o Elenilson não se atrapalhou, né? Foi lá e empurrou pro fundo do gol, abriu 1-0 aí pro Capital aqui no Campeonato Tocantinense 2023. Jardel Barros, um abraço pro cara de facão. Vem por aqui, tem seu comentário. José Sampaio Silva já deu aquele abraço. Lu Black também tá por ali, tem mais gente chegando. A nossa enquete, por enquanto, tá assim, 58% pro União, 35% pro Palmas, 7% do empate. É, o pessoal tá por ali. Pro Palmas? É, pro Capital, né? Capital, Palmas, eu tô confundindo igual o Ayrton. Uberlan Silva, boa noite a todos, promessa de um bom jogo, abraço. Vem por aqui. É assim mesmo. Ayrton, o Campeonato Tocantinense tá de volta, né? Eu acho que o principal fator é esse, né? A bola tá rolando. Mirandão recebendo o jogo, é sempre bom quando o Mirandão recebe jogos. E a festa do futebol tocantinense começa agora, né? Vamos ter aí pouco mais de 3 meses para descobrir quem é o campeão tocantinense. E os dois times vão largando muito bem. Boas propostas, né? A União começou propondo o jogo, como você disse, começou tentando se impor e começou tentando jogar um melhor futebol. E aí, com o tempo, a equipe do Capital foi conseguindo se organizar, defender, se estruturar, e aí acabou num erro grotesco da defesa do União, acabou fazendo o seu gol, e aí é o placar do jogo, né, Ayrton? Primeiro tempo finalizado, 1-0 aí pro Capital, e, cara, não tem como não falar desse gol, né? Que o gol é o triunfo do Capital, consegue abrir o placar 1-0, tá vencendo fora de casa, e um gol que o que não tem como falar é a falha, né? Isso, o gol saiu de uma falha gigantesca aí da defesa da equipe do União, e aí, cara, aí tem que se recuperar disso aí. Tá jogando em casa, pode começar mal o campeonato, perdendo em casa, e aí as outras rodadas a gente vai vendo o que acontece. Exatamente, vai vendo o que acontece, e você que está chegando por aí, né, o Jonathan Davi torcendo muito para os gols do segundo tempo. O Jonathan que deve estar torcendo por gols também amanhã no final do Campeonato Maranhense. Um 10-10, um 8-8 amanhã seria maravilhoso, com decisão nos pênaltis, né? O Jonathan que é torcedor da Bolívia querida. A torcida dos guerreiros aqui do União está fazendo uma festa muito bonita. Nós temos um público, até deixa eu conferir aqui, um público que melhorou muito. Nós devemos ter algo em torno de 600, 700 pessoas aqui no estádio Mirandão, o que é um bom público. Araguaína, para os padrões de Araguaína, não é um bom público. Araguaína costuma botar mais gente do que isso, né? Mas choveu muito, tinha jogo do Flamengo e do Palmeiras hoje também, que atrapalhou. Aliás, como terminou o Superclássico, Ayrton? Superclássico terminou num 4-3 pro Palmeiras, Júnior. 4-3 pro Palmeiras, por ali. E o Guilherme Fumaça, que é torcedor do Palmeiras, tá aqui comemorando, né? Você torce para que time, Guilherme? Pro São Paulo. O Júnior, me deixe calmo, o Jonathan, por ali. E o jogo muito bom, né? Muito bom. Depois, no decorrer do jogo, o União acabou esfriando um pouco, o que é normal, né? O que é natural, a gente não pode se iludir. Não é difícil o time conseguir atacar e pressionar o tempo todo. O União foi caindo, o Capital foi crescendo. E aí veio alguns erros. O União não foi só esse erro defensivo, teve alguns outros erros. Eu chamei a atenção, aí Ayrton até, não, foi normal, pegou em dois tempos. A defesa do Luiz foi muito tranquila num lance pouco antes do gol, em dois tempos, mas a maneira com que ele foi pra bola, a maneira com que ele fez, se projetou pra atacar, não foi de alguém que tá acostumado a atacar. Eu não sei nem se o Luiz é goleiro, viu? Diga-se de passagem. Eu vi comentários que o goleiro que o União trouxe para essa temporada ainda não tinha caído no bid. Eu não sei dizer, não tenho essa certeza. Tentei checar, o União não confirmava e não ia confirmar, porque se é goleiro, essa informação chegar no time adversário para acontecer isso. O Luiz teve dificuldades.
Você pediu para eu ir atrás do Luiz, né? Onde jogou e tal. Pesquisar só Luiz no Google é difícil, né? Porque vai ter muito Luiz, mesmo com botando o clube na frente. E aí eu fui no BID, né? Para ver os jogadores que caíram. E nenhum jogador que caiu no BID ontem do União se chama Luiz. Aí eu não soube mais o que fazer, né? Porque não temos o sobrenome dele, né? O sobrenome dele ia ser muito essencial para eu conseguir a busca. Daqui a pouco o goleiro reserva do Sub-20, alguma coisa assim, né? O goleiro titular do Sub-20 era o goleiro que tacou o ano passado, que era o Davi Guedes. Davi Guedes está morando em Portugal, parece que deixou os gramados. E, enfim, a União me parece que teve alguma dificuldade aí. Com o seu goleiro, enfim, mas tá aí, futebol é assim mesmo, né? Tá aí tentando, e no erro do goleiro, no erro de defesa, e depois mais uma vez, o Vitor Hugo quase entregou o gol, foi querer fazer um balanço defensivo driblando, então era ele, mas o seu companheiro contra três jogadores do Capital, quase que ele entrega o segundo gol do Capital, porque aí sim seria um desastre, né? Virar a União em casa 2-0 seria muito difícil para a União no segundo tempo, mas tem bola, a União mostrou nesse finalzinho de primeiro tempo que pode virar o jogo, que pode buscar o empate, que pode buscar a virada, mas precisa fazer um pouquinho mais, precisa se organizar um pouquinho mais, precisa tentar jogar um pouco mais. Eu acho que os pontas do União, tanto o Alexandre de um lado, como o Gabriel Vinícius, que começou bem e depois sumiu do jogo do outro, estão jogando muito de costas, e é difícil jogar de costas, né? Principalmente para pontos de velocidade. Tem que tentar a União trabalhar a jogada para tanto o Alexandre como o Gabriel Vinícius pegar a bola de frente para poder partir para cima do marcador, uma jogada individual, tentar a vantagem pessoal para aí sim tentar a conclusão. Quando tramou passes, quando abriu bem os seus alas e tramou passes com velocidade, quase fez o gol no finalzinho do primeiro tempo. Mas deixou de fazer isso. Depois dos 15 minutos do primeiro tempo, foi fazer isso depois dos 45 do segundo tempo, depois nos acréscimos, fazer de novo uma troca de passes, o que é muito pouco para um time que está jogando em casa, um time que está estreando na competição e quer lutar pelo título. Eu acho que o União jogou um pouco abaixo, não que o Capital tenha jogado melhor, eu até acho que o União foi melhor em boa parte do jogo, né? Mas o Capital se aproveitou da falha do União e fez 1-0. Então o União, se quiser buscar um empate, precisa melhorar, precisa voltar mais, botar a bola no chão, propor jogo e tentar fazer os seus pontos, pegar a bola de frente para partir na marcação para tentar a vantagem pessoal. É isso que o União precisa fazer nesse segundo tempo, aí, pelo menos na minha opinião. Olha, Júnior, eu achei aqui algumas coisas do Luiz. Eu acredito que ele foi jogador da base do União, viu? E deste ano, eu achei o perfil dele no Instagram. Não posta muito, né? Não consegui achar históricos de clube, mas pelo que eu olhei aqui, ele jogou na base do União este ano e agora tá subiu pro profissional, né? Jogou como goleiro, espero, né? Sim, jogou como goleiro e eu acho que ele também estava no... jogou no Tocantinense do ano passado, né? Só que ele era goleiro reserva, porque quem era o titular era o Davi, né? Muito bem. Gabriel Sá, Thalisson, Sancho, ele botou Sanches, mas é Sancho. Muito fera. Cara, eu sou fã do Thalisson, eu acho o Thalisson um grande jogador. Não gosto do Thalisson jogando de lateral esquerdo, não gosto. Eu acho que o Thalisson é mais jogador, inclusive, que o Gabriel Vinícius para fazer aquela função de ala. O Thalisson foi o melhor jogador da Série B em 2021 do Campeonato Tocantins, jogando no meio. Eu acho o Thalisson muito mal aproveitado na lateral. O ano passado com o União, as poucas partidas que ele jogou titular, ele jogou como lateral, não me agradei. E durante essas partidas, quando ele entrou jogando mais avançado, mais na ponta, ele sempre foi muito perigoso e muito melhor. Eu gosto muito do Thalisson, eu particularmente, não sei como é que é a questão dos inscritos do banco de reserva, talvez o Thalisson jogou ali até, me acredito que o Sandro Júnior deve ser titular na lateral esquerda, mas eu talvez colocaria, um zagueiro aqui na esquerda, se tiver um zagueiro, e botaria o Thalisson mais avançado no lugar do Gabriel Vinícius. Eu acho que o Thalisson é um bom jogador e eu acho ele muito subaproveitado. Pelo menos em 2022, começou como titular esse ano, né? Pelo menos em 2022 eu achei ele muito subaproveitado no União. Jogou pouquíssimas vezes e todas as vezes que foi titular como lateral e não como meio campo ou jogando como um extrema. Eu acho isso um pecado.
pecado, um jogador que tem a qualidade do Tálisson. Pro futebol tocantinense, Tálisson merecia mais oportunidade jogando mais à frente. Não sei o que o Ayrton acha do Tálisson, né? Aí você me pega de jeito, né? Assim, pra... Cara, esse início de campeonato, são poucos jogadores que já vi jogando, né? Por exemplo, do Tocantinópolis, né? Que a gente fez toda a cobertura da Série D ano passado. Cara, 90% dos jogadores do elenco do Tocantinópolis eu olho assim, meu Deus, não conheço. E essas equipes agora, o Capital também, vou lembrar do Hugo, agora da Copinha recente, do Elenilson, que estava no Tocantinópolis ano passado. O Pablo, goleiro, também me recordo bastante dele. E o Bombado, né? Esses são os nomes que vêm na mente do Capital para mim, com tranquilidade. E do União, o Jardison. E só. O Gabriel Vinícius jogou ano passado, o Jardison jogou ano passado, o Thaleson jogou ano passado, enfim. O Josué, que tá no banco, jogou no passado. O Abraão, não me recordo. Esses eu me recordo do União. O Elenilson jogou no Tocantinópolis, né? O Matheus Henrique jogou a Copinha. Enfim, bem mudado os plantéis das duas equipes por aqui. Você que tá chegando por ali, se inscreva no canal, ativa o sininho. Vem fazer parte do SPT Esportes, né, Ayrton? Se inscreve no canal, deixa seu like aí, tá gostando da nossa transmissão. Já deixa aquele like aí para fortalecer. Aí, ó, lembrando, tem vídeo do gol já. Você que quer ver o gol, tem um vídeo lá no nosso canal. Você pode assistir o vídeo lá quantas vezes quiser. Vou mandar o link aí no chat para você. Você pode clicar no link, vai ser direcionado lá pro vídeo do gol. Assistir aí o gol do Capital, esse 1-0 Capital contra o União. E depois você volta para cá, né? A gente vai ter o segundo tempo daqui a pouquinho. Você pode voltar aqui para nossa transmissão acompanhar o segundo tempo desse jogo, dessa vitória parcial do Capital no jogo que faz a abertura do Campeonato Tocantinense 2023. Lá no estádio Mirandão, né? O estádio Leôncio Miranda, em Araguaína. Estádio Leôncio Miranda, em Araguaína. A gente vai por aqui. Wellington Rocha, de Bom Jardim, Esporte Clube, está de olho e torcendo pro Capital. Por ali. A torcida do Capital por ali. Tá voltando já os dois times para campo. A primeiro momento parece que não tem muitas alterações. A equipe do União, me parece que estão todos voltando pro gramado. O Capital ainda não regressou. Já vou botar na tela do jogo para você já conferir os detalhes em primeira mão. Aqui no SPT Esportes, Ayrton Hecker, o repórter mais bonito do Brasil. Júnior, aí já vão voltando aos poucos, fazendo aquecimento, a galera pronto para iniciar esse segundo tempo. O trio de arbitragem também já está ali no jeito para esse segundo tempo. E vamos ter aí, né? Voltando para o segundo tempo de União e Capital lá no estádio Mirandão. O União, me parece que já está todo mundo no gramado, né? Mais uma galera aqui que vai aquecendo, mas os 11 que vão voltar pro segundo tempo já estão ali ansiosos. Quem tá aquecendo aqui é o pessoal do Capital, né? Essa daqui é o Capital, né? Tá, mas o União tá, voltou, o goleiro Pablo Alves já voltou, tá no aquecimento. O goleiro do Capital, o Capital ainda não regressou, agora sim, Capital voltando pro gramado. O pessoal vai pro aquecimento rapidinho. Para voltar, me parece que o Capital também não tem nenhuma substituição para esse segundo tempo. O Capital que já tinha feito uma mexida, saiu o Gustavo número 7 para a entrada do 10, Jonathan. Pessoal aí fazendo aquecimento, pessoal do União conversando na beira do gramado, os goleiros fazendo aquele aquecimento, se preparando para o jogo. Por ali. Me parece que o Capital também não mexe, pelo menos é o que parece, nesse início de segundo tempo. Tudo pronto aí, Ayrton? Operação aqui é toda sua. Nós vamos pro jogo. E olha, tem um torcedor do Sampaio Correia aqui no gramado, com a camiseta da Bolívia Querida, em homenagem ao meu amigo Jonathan. Não sei se você está vendo na tela.
Sumiu aí a tela, vamos ver se volta, voltou. Tudo pronto. Programado. Para começar aí a charanga do União. Toca forte. Quem vai dar o primeiro passo, primeiro toque na bola nesse segundo tempo é a equipe do União. Edivaldo Fonseca, o árbitro da partida. Já está por ali. Pessoal aquecendo por ali. Não teve substituições nos times. Os times são os mesmos desse primeiro do primeiro tempo. Com a única substituição que ocorreu durante o primeiro tempo, saindo o Gustavo, entrando o Jonathan no Capital. Capital vai vencendo por 1-0 União nessa abertura de Campeonato Tocantinense. Rola a bola no estádio Mirandão. Começa o segundo tempo. Vem trabalhando União. A bola vem chegando por ali com o Jomar. Jomar toca a bola mais aberto com o Watson. Watson por aqui trabalhando bola. Toca a bola lá do outro lado com o zagueirão André, que domina a bola e vai trocando para Thalisson Sancho. Thalisson Sancho, que tem pessoal aí na live torcendo por ele. Toca a bola para Alexandre. Alexandre inverteu por ali com o Gabriel Vinícius. Tentou a jogada para ali. Infiltrado e não conseguiu. Inverteu. Gabriel Vinícius vai jogar na direita aqui. E o Alexandre na esquerda. Vem a bola esticada por ali, vamos ver, tirou a defesa do Capital, tenta por ali o União pressionar com o Alexandre. Alexandre tentou por elevação, tocou a bola pro Jardison. Jardison vai tentando, a bola vai sobrando aqui, conserta por ali, arruma a casinha por ali a equipe do União. A bola vem com o Xavier, Xavier domina a bola, chama o Jomar para jogar todo, só o goleiro Luiz lá no campo de defesa. Bola esticada pro campo de ataque, bola em profundidade, vai chegando na linha de fundo, tentou Gabriel Vinícius por ali. Mas o goleiro Pablo Alves só protegeu, a bola saiu pela linha de fundo. É tiro de meta para o Capital nesse início de segundo tempo. É, 1-0 para o Capital. Bobeira do goleiro Luiz e o Elenilson fez o gol. A bola vem para o Kenerson. Kenerson quer a bola para o campo de ataque. Tenta buscar por ali, tira para cima o Watson. A bola vai subindo com o Xavier. Xavier deu bobeira, não subiu, perdeu a bola. Vem o Capital, vem trabalhando por ali. Bola esticada do Carlos Henrique pro Hugo. Botou por elevação, a bola esticada pro Elenilson. Vem o Elenilson, tentou a jogada, tomou o carrinho por ali. Agora é o seguinte: se o Hugo sai e deixa o Jonathan entrar na cara do Luiz. Ou faltou comunicação. Agora, se o Jonathan dá o corta-luz, o Jonathan entrava na cara. Na cara do goleiro do União. Deu bobeira agora na movimentação. A sorte é que não faltou comunicação para o Capital. O Elenilson caiu por ali. Vai sentindo. Vai jogar, cobrar o lateral. Por aqui o Bombado. Bombado cobrou o lateral. Buscou a grande área. Tentou a jogada por ali. A bola vai sobrando. Passou toda a extensão da área. A bola ficou com o goleiro Luiz, que domina a bola. Vem chegando por ali. Sai jogando rápido lá pelo lado esquerdo com o Thalisson. Thalisson gingou para cá, para lá. Tentou o drible. Não conseguiu passar. Cortou para trás a bola com o André. O zagueirão André vem no balanço defensivo, dominando a bola, gingando, vem por ali, levando, toca a bola com o Jomar. Jomar domina a bola, o zagueiro do Jão bota a bola aberta pro Adson aqui pela direita. Adson domina a bola, olha pro campo de ataque, vai avançando, toca a bola mais na frente com o Jardison. Jardison domina a bola, ginga pra cá, pra lá, toca a bola de volta, vai trabalhando. Gabriel Vinícius vem trabalhando, tenta achar espaço, tenta por ali o Kenneth, tirou pro meio do campo, chega Douglas cortando a bola para campo de ataque. A bola, o Hugo briga, perdeu a bola, vem com Carlos Henrique. Carlos Henrique vem por ali tentando a bola, sobra a bola para Isaac. Isaac toca a bola com o Elenilson. Elenilson dá um tapinha na bola para o Bombado. Vem Bombado no campo de ataque, vem chegando pela linha de fundo, pode ter cruzamento. Vem Bombado por ali, cruzamento no segundo pau. Vamos ver quem sobe, vai sobrando lá do outro lado. Quem tá por ali é o jogador número 8, Isaac. Isaac passou, penhou, tocou atrás a bola, domina por ali Carlos Henrique, tocou a bola para o Kaique, de frente pro gol, pode bater. Kaique bateu, pegou mal na bola, a bola ficou fraquinha. Melhor pro goleiro Luiz. Agora o Capital chegou, que chegou tocando a bola, chegou com muita propriedade. Sai jogando por lá União. União que tá perdendo o jogo em casa, tá largando mal no Campeonato Tocantinense, quer buscar o resultado. Tem quase todo o segundo tempo para buscar o resultado, a virada União. Vem trabalhando a bola por aqui com o Watson. Watson botou a bola pro Jardison. Jardison domina a bola, deixa a bola passar, perdeu a bola. Vem por aqui a bola. Jonathan botou com o Elenilson pelo lado esquerdo. Vem o Capital. Vem Elenilson, gingou para ele, é habilidoso. Cortou o marcador, tocou com o Jonathan mais na frente. Vem Jonathan, entrou na área, bateu cruzado, tirou por lá a defesa. Completa por ali. Jomar bota a bola com o Thalisson Sancho. Vem tentando sair lá o União. União tenta sair a bola, buscando o Rick Senna. Sobe por ali Douglas. A bola ficou. Caído o Rick Senna no gramado. Douglas foi por ali, tá marcada a falta. O jogo começa com o Capital, o União tentando sair jogando, mas o Capital roubando bola, indo pro contra-ataque, Ayrton. É, mais uma vez aí, vamos ter um jogo bem pegado, né? É, mostrando aí,
ser bastante parecido com como foi o início do primeiro tempo, e agora o União tem que vir muito mais decidido do que iniciou lá no primeiro tempo, né? Afinal, agora tá perdendo. Tem que buscar jogo, tem que sair muito mais do que saiu, e ó, vai ter que acertar, né? Tem que ser efetivo. Que já errou no gol, né, do capital. Exatamente, tem que acertar, tem que botar a bola com clareza por ali. Para cobrança. Vai bater nela, vai jogar a bola para grande área, União, quer o gol de empate. Bola jogada por ali, vamos ver quem sobe por ali. Tira a defesa por lá com Douglas, vai sobrando para Kaique. Melhor pro Xavier. Xavier toca a bola mais atrás, a bola pro goleiro Luiz. Goleiro Luiz domina a bola e sai tocando bola, sai trabalhando, tocando a bola na abertura de jogo. União não tem pressa nesse momento, espera recompor por ali a jogada. O Watson toca a bola trabalhando com Xavier. Xavier abre lá para o Thalisson, Alberto lá na esquerda. O lateral vem trabalhando, toca a bola no meio para Vitor Hugo. Vitor Hugo botou na frente a bola para o Jardim. O Jardim fez a passada no Rick Senna. Rick Senna tocou a bola por ali. A bola falta marcada. Cartão amarelo para o jogador do Capital. Segundo expulso, Pablo Aleixo, Ayrton. E temos a primeira expulsão também no Campeonato Tocantinense, né? Tivemos o primeiro gol e agora a primeira expulsão. O Capital vai jogar com um a menos agora, vencendo parcialmente por 1 a 0. E agora. Eu não sei. Eu não, será que antes o cartão não tinha sido pro Pavaleche, tinha sido pro Douglas? Ele levantou o vermelho, né? Vai que ele vai cancelar agora o vermelho. Chamou ali para conversar, né? Não saiu de campo o Pablo. Cartão Levantou o amarelo amarelo. pro Pablo Alves, goleiro. Uma Então troca não de foi. passes muito importante, muito Não interessante. foi vermelho e substituição no capital, hein? É substituição? Os dois jogadores saíram Não, ali? vieram falar com o Wilson Arsena. Deve estar Ninguém expulsa orientando e então, deve né? estar ganhando tempo, pessoal do Capital, com a questão da substituição, né? E ninguém expulsa então, né? Confirmando aí. Não, me parece que. Vamos ver. Ninguém saiu do gramado ainda, né? Saiu alguém do gramado, Guilherme? Não saiu ninguém. Aí, então provavelmente. Porque. Ou vai ter substituição, não vai, vamos ver o que acontece. Porque para mim o cartão amarelo era pro Pablo Aleixo. E agora o cartão amarelo me pareceu pro Douglas. Como ele levantou e tava o Pablo Aleixo e o Douglas são muito parecidos. Vamos ver se é o Douglas ou o Pablo Aleixo que está saindo do gramado. Vamos chegando a 7 minutos. É o Douglas mesmo. Tomou o segundo cartão amarelo. Então o outro cartão não era para o Pablo Aleixo, era para o Douglas. Os dois amarelos tinham sido para o Douglas. Eles são muito parecidos, né? Fisicamente. Então, confirmada a expulsão. Confirmado, o Douglas está saindo. Prejuízo para o União. Vai ter que jogar com o Capital. Vai ter que jogar com a menos contra a União quase todo o segundo tempo. Falta marcada por ali. E vai ter substituição. Vai entrar o número 13, o Daniel. Agora deve fechar a casinha o capital, hein? Vai sair o Elenilson, autor do gol. Vai fechar a casinha. Tem que recompor o sistema defensivo, não tem jeito, tem que botar zagueiro, né? Sim. Mas eu achava que ele ia tirar o Hugo, né? Que é o homem mais à frente. Mas geralmente hoje no esquema os técnicos não tiram o centroavante, né? Vamos ver, né? Muito tempo bola parada, né? Muito tempo aí organizando os acontecimentos e agora vamos Aí tem ver. aquele negócio, né? O capital vai deixando, vai fazendo o Hugo aquecer.
Wesley Ceará acompanhando aqui na 1300 Sul-Sul. União está no nível do Gongo Boys. Olha a bola partida, bateu! Não, garotinho. Não, Vitor Hugo. O que que eu vou dizer lá em casa? Bateu mal, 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 mal. Muito longe do gol. Muito longe do gol. Por ali. Agora o Capital vai jogar com um jogador a menos durante todo o segundo tempo. Aí o Douglas foi expulso. Quebra a bola para o campo de ataque por ali. A bola vai sobrando. O Hugo vai brigar por ela. Alexandre toca a bola para cima. Jonathan tenta brigar. A bola vai ficando por ali com o Isaac. Isaac briga no meio de dois. Melhor para o jogador do União. Thalisson dá um toque para o Alexandre. Perdeu a bola. Volta com o Thalisson. Thalisson vem por ali. Está caído no gramado. A bola vai por ali. Agora o que, que o Capital precisa fazer, Ayrton, para conseguir se aproveitar desse jogador a mais? Olha, eu ia falar, né? O Capital agora mais do que nunca vai ter que abusar dos contra-ataques, qual estava fazendo no início do primeiro tempo, né? Mas o Elenilson, eu vi ele como um grande jogador que guiava esses contra-ataques, né? Agora com a saída do Elenilson, pode acontecer ainda, né? Mas para mim o Elenilson era o homem que estava guiando esses contra-ataques, tanto que foi o autor do gol, num ótimo aproveitamento ali, né? Viu a oportunidade e não desperdiçou. Agora o Capital fecha a casinha, se defende e aproveita os contra-ataques. E União para conseguir a virada? Agora o União tem que aproveitar o espaço que provavelmente vai sobrar no campo aí com esse jogador a menos e tentar partir para cima do Capital, né? Tem que ir. Pelo que eu vi aqui, a bola parada não está sendo muito efetiva para o União, hein? Então vamos tentar aí fazer um toque de bola funcionar. Tem que tocar a bola. Agora tem o União, tem que girar a bola. Se quer jogar com o jogador a mais, tem que girar a bola, fazer a bola girar. Só fazendo a bola girar que pode ter superioridade numérica. Vem por ali o Vitor Hugo. Vitor Hugo vai tocando a bola, toca com o Alexandre. Alexandre domina de costa pro jogo, por ali, tentou a jogada, perde a bola pro Isaac. Vem o Capital tentando sair, botou a bola com o Hugo, tem espaço pro contra-ataque o Capital. Vem o Hugo lá pro lado direito, vem por ali, gingou por ali, driblou, habilidoso, tocou atrás a bola pro Kaique. Kaique dominou a bola por ali, sofreu a falta. Falta marcada na entrada da grande área, sofreu a falta por ali. Vai ter cobrança do Capital num contra-ataque do Hugo. O Hugo foi puxando em câmera lenta o contra-ataque, não teve pressa. Foi puxando em câmera lenta. Thaís Aneres Tomazetti, de Sena, aqui em Porto Nacional, torcendo pelo Capital. Um abraço por aí. Será que ela é parente do Wilson Marcena? O Thiago Moura, esse União está no nível do Gogo Boys, já falei por ali. Eu não sei, né? A União fez um bom começo de jogo, depois acabou sofrendo gol. Tem falta marcada na entrada da área. Vamos ver a jogada por ali. Tem dois jogadores na bola, três jogadores na bola por ali. É o Jonathan, também está por ali o Kaique, também está o Pablo Aleixo. Vem falta marcada para a equipe do Capital. Parece que é o Jonathan na cobrança. Vai partir por ali, autorizado. Vai partir o Kaique, deixou passar. Jonathan bateu, pegou, soltou, pegou de novo, Luiz. Ei, Luiz. Se tomar mais um desse aí, o que que eu vou dizer lá em casa? 12 minutos e meio desse segundo tempo. 1-0 pro Capital, mas o União tem um jogador a mais. Vem trabalhando por ali com o zagueirão André. André domina a bola, gingou por ali, André para, pensa, toca a bola mais aberto, vem União trocando passes, vem com o Jardison, cortou para dentro, gingou para cá, para lá, ele é habilidoso, vai tentar a jogada, toca a bola vem aqui com o jogador Jomar, o zagueirão parou, pensou, toca a bola pro meio, pro Xavier gingou por ali, na verdade o Vitor Hugo botou a bola esticada pro Thalisson, Thalisson se atrapalhou por ali, tentou o drible, fechou por ali o Pablo Aleixo, quebra a bola pro campo de ataque, a bola vai sobrando pro André, o zagueirão, botou a bola de elevação pro Vitor Hugo domina a bola, gingou por ali, dá um tapinha pro Jomar no círculo central, faz a bola chegar do outro lado aqui pro jogador Adson vai cruzar a bola pra área, cruzamento buscando o Rick Senna, tira por lá a defesa do Capital com o Kennerson, a bola vai saindo. Júnior. Oi, Ayrton. Aproveitar aqui o momento, tem a bola saiu pro lateral, a Thaís respondeu aí, ela é a esposa do Wilson Mar. Ah, então tá aí, né? Então tá aí, com o coração apertado porque assistindo o maridão, né? E também porque ele tá longe, né? Vem substituição no União, vai entrar o número 18, o Abraão. Vamos ver quem sai. Vai sair o Alexandre. Vai entrar o Abraão.
O Alexandre, número 20 saindo, entrando o número 18, o Abraão. Vem trabalhando o União, bola esticada lá pelo outro lado. Vem, trabalha a bola, ginga daqui, toca a bola no meio com o Xavier. Xavier domina a bola por ali. Tocou a bola chegando para o Jomar. Jomar, o zagueirão aberto, toca a bola para o Adson. Adson vai chegando na linha de fundo, tem cruzamento. Cruzamento no segundo pau, vê quem sobe por ali. Cabeceou, gol! Do União! De cabeça ele, Jardison! O cruzamento do Adson aqui, pelo lado direito, ele subiu, testou a bola pro chão, empata a União, o jogo vai ficar bom, Ayrton, agora o União vai correr, tem um jogador a mais, dá tempo da virada. É, logo... Pouco tempo depois do Capital ter um jogador expulso, o União, com um jogador a mais, consegue chegar no gol de empate aí, agora 1-1. A Capital, União e Capital lá no estádio Mirandão. E o Capital prepara duas substituições. Vem trabalhando bola a equipe do Capital, bota a bola com o Kaique, Kaique domina a bola, gingou, tocou a bola pro Hugo, Hugo gingou pra cá, pra lá, no meio de dois jogadores, ele é habilidoso, deu um tapinha a bola pro Isaac, Isaac vem levando a bola aqui pelo lado esquerdo, tentou com bobado, mas a bola saiu com bola e tudo, é lateral pra equipe do União, que vai pra cima, vai tentando o União, por ali, bola esticada por ali, tocou a bola com o jogador número 8, que é o Xavier, tentou a jogada, lateral pra equipe por ali. Ô, Júnior. Oi. Aceita aí pra eu entrar de novo, que eu acho que não sei o que aconteceu. Oi? Só aceita aí de novo, que eu fui desconectado aí. Vem trabalhando o Capital, tentando jogar pelo lado direito. Melhor para o Vitor Hugo. Protege, vai ficando com a bola, vem gingando. Vem trabalhando a bola, Vitor Hugo. Toca a bola para o goleiro Luiz. Vem Luiz, quebra a bola de primeira para o campo de ataque. Vem por ali, a bola vai ficando, sobra para aqui, dali. Tenta a jogada, falta marcada para a equipe do União. Vem duas substituições na equipe do Capital. Duas substituições na equipe do Capital. Vamos ver quem sai e quem entra, né? Agora eu vou te contar, né? As plaquinhas aqui do Mirandão... Se eu ver elas, eu vou jogar no mato. Presta não? É, tá entrando o Enes. E o número 19. Russelli. O camaronês. O Russelli vai entrar no lugar do Hugo, né? Do número 19. E entrou o Enes, 17. Eu não vi no lugar de quem que ele entrou, né? Vem União, tentando a jogada por aqui, trabalhando a bola, vem por ali, a bola vai protegendo bombada, a bola saiu com bola e tudo. O Watson, lateral para a equipe, o tiro de meta para a equipe do Capital fazer a cobrança, 1-1, Capital que não tem pressa nesse momento, vai empatando o jogo, está com o jogador a menos. Vem por ali, o Isaac tá aí, o Bombado tá aí, os zagueiros estão ali, ou entrou no lugar do Jonathan aí, deve ter entrado no lugar do Kaique, número 5, o 17, o Enes. Quebra a bola pro campo de ataque, o Pablo Alves, bola esticada, vamos ver quem sobe por ali, tentou brigar por ali o Isaac, a bola saiu a lateral para a equipe do Capital. Vem Bombado. Bombado não tem muita pressa. Vem aqui pro lado esquerdo para cobrança do lateral. Vem Bombado por ali. Joga a bola buscando o Russelli. Tira a defesa. Vamos ver quem sobe por ali. Completa Xavier. A bola vai brigando pro Isaac. Isaac na bola melhor para Gabriel Vinícius. Mostra habilidade. Gingou para cá, para lá. Tentou a jogada. Botou na frente. Tira de lá a defesa do Capital. E o Bandeirinha tá dando lateral para a equipe do União. Claramente a bola me pareceu bater no jogador do União. Desviar, mas o Bandeirinha tava bem coberto. Não viu. Vem Jomar, Jomar toca a bola pro Vitor Hugo. Vitor Hugo domina, bota a bola do outro lado lá pro Thalisson. Thalisson corta pra dentro, vem pra dentro o Thalisson, gingou. Toca a bola, toca errada a bola, melhor pro Isaac. Isaac vem trabalhando, tenta de 3D da bola com o Pablo Aleixo. Tocou errada, a bola vai ficando pro Rick Senna. Rick Senna vem por ali, driblou, gingou, tentou
A bola por ali, tira a defesa do Capital mal. A bola vai sobrando para Bombado dentro da área, vai sobrando para o melhor para Bombado. Passa por dois, vai levando o Capital para o contra-ataque. Bombado gingou para cá, para lá, vem por ali. Tocou a bola enfiada, olha o lance, é perigoso, dominou, vai invadindo a área. Tira André por ali, melhor para a equipe do União. É, agora o Bombado fez a jogada interessante por ali. A bola vem com o Rick Senna, tentou de primeira, a bola ficou. Bateu no jogador do Capital, é lateral para a equipe do União. 19 minutos desse primeiro tempo, 1-1 o jogo. Cobra direitinho ali o lateral, o Thalisson botou pro André. André toca a bola com o Xavier. Xavier vai dominando daqui para ali, toca a bola bem aberto pro Adson. Adson vem cortando pro meio, tem toda a jogada por ali, parou, pensou, toca a bola pro Jardison. Jardison vem para cá, para lá, toca a bola mais atrás, a bola chama pro jogo o André. André domina a bola para ali, o zagueirão do União. Bota a bola com o Thalisson. Thalisson tenta a jogada para cá, para lá, cortou pro meio, tenta a jogada, botou, deixou no jogador do Capital no chão, tira a defesa do Capital. Vem Russelli na velocidade, tenta a jogada. Ele contra Gabriel Vinícius, vem o melhor para Russelli ainda, vem gingando por ali, cortou por ali, pediu a falta, o juiz disse que não. Vem Jardison. Jardison vem por ali. Cortou a bola por ali, Jardison vem, tentou a jogada, Russelli na marcação, toca a bola para o Adson, Adson toca errada, bola para Russelli, Russelli vem de novo por ali, tentando disputar a bola por ali, lateral para a equipe do Capital. O técnico Roberto Oliveira vai à loucura, mas, enfim, laterais invertidos faz parte disso por ali. 20 minutos desse primeiro tempo, 1-1, Ayrton, jogo agora pegou fogo. É, agora que o União conseguiu chegar nesse empate. E tem a força da torcida também, não pode esquecer disso, empurrando o União aí. Vem União, vem Gabriel Vinícius, bota a bola pro Rick Senna, vai chegando por ali, bateu mal, Rick Senna, não. Bateu mal, é tiro de meta pro União fazer a cobrança. Pode concluir, Ayrton. E agora com essa chegada do União, pode até conseguir a virada, hein? Tem que ficar esperto aí. A equipe do Capital que começou vencendo e agora tá aí prestes a tomar a virada. Edivaldo Fonseca marcou falta por ali. Sai trabalhando o União. Vitor Hugo. Abre a bola bem aberta lá para o jogador. Que é o Abraão. Tentou a jogada, botou para o meio. Vem por ali, Abraão. Toca mais aberta a bola para o Thalisson. Está voltando de lá, está marcado o impedimento. Impedimento marcado. Voltando lá, bola ao chão para a equipe do Capital. 1-1 o jogo. É, aqui no Mirandão, o União foi buscar o resultado, saiu atrás numa bobeira do goleiro Luiz, buscou um empate, tenta por ali André, toca a bola com Xavier domina, toca a bola mais atrás com Thalisson volta pro goleiro Luiz vai sair com o pé, agora bate de primeira, agora não quer saber de dominar o Luiz, quebra a bola de primeira, ganha por cima a defesa do União, bola vem com Bombado aqui pelo lado esquerdo, vem o Capital vem tentando a bola com o Russelli vem dominando por ali, gingou, tocou mais atrás a bola com o Kaique toca a bola pro Daniel domina a bola, vem trocando o Capital, trabalhando bola trabalhada, quem tá por ali é o Enes tenta a jogada, gingou pra cá, pra lá, ele com a bola, toca a bola com o Kaique gingou pra cá, pra lá, na verdade é o Abraão toca a bola pra Bombado domina a bola, vem aqui pro lado esquerdo, cruzamento, a bola buscando o ataque, vai sobrando por ali, a bola vai brigando por ali, Russelli, a bola fica melhor para a equipe do União, que sai na habilidade por ali, o Jardison agora botando no gramado, tocando com o Adson toca a bola para o André vem no balanço defensivo, tocando a bola com o Vitor Hugo deixa a bola passar, vem levando, vem o Capital tenta avançar, a bola esticada, a bola para o Gabriel Vinícius, vem tentando a bola por ali, a bola melhor para o goleiro Pablo Alves do Capital, que administra a bola, 22 minutos e 40 desse segundo tempo. Jogo pegado, jogo corrido, agora o goleiro do União, do Capital, não tem pressa nenhuma, vai quebrar a bola para o campo de ataque. Chuta a bola buscando o Jonathan, vem por ali, brigando por ali, a bola vai ficando para o Enes, tenta a jogada, Enes brigando por ela, melhor para o jogador do Capital, gingou, ficou com ela, está caído por ali o Jonathan, no gramado, o juizão vai ver o que está acontecendo, agora o Capital vai tentando também cozinhar o galo, né, Ayrton? É, agora jogando com um a menos, o resultado do empate é até bom demais para a equipe do Capital, né? Que não está conseguindo chegar tão bem no ataque assim, agora o União está motivado demais, o União a buscar mais esse gol e sair vitorioso. Vai dar bola ao chão, o juizão da partida, Edivaldo Fonseca. Sai jogando por ali a equipe
do Capital. Lateral para o União, lá pelo lado esquerdo, para o Thalisson fazer a cobrança. Bota a bola para o André. Domina o André por ali, vem tentando levar o União, vem tentando União. União vem tentando avançar, chegando a 24 minutos desse segundo tempo. Bota a bola com o Jomar. Jomar vem avançando, toca a bola para o Watson. Watson domina a bola aqui pelo lado esquerdo. Bota a bola esticada por ali, bombado, corta a bola, bota a bola para a lateral. Lateral para o União. Vem Watson para a cobrança. Bota a bola com o Jardison, autor do gol, por ali, tentou jogar, na verdade é Gabriel Vinícius, agora sim ela chega no Jardison, dá um tapinha mais atrás com o Jomar, Jomar domina a bola, o zagueirão, ginga pra cá, pra lá, toca a bola com o Jardison, Jardison para, pensa, olha, vai tocando mais atrás, acha espaço por ali, quem tá por ali é o Xavier, Xavier dá um tapinha pro André, o André, o zagueirão vem avançando por ali, toca a bola pro Thalisson, Thalisson dá de primeira de volta pro André, André ginga pra cá, pra lá. Vem tentando, toca a bola para Thales, tem espaço, dominou, vai ter cruzamento, cruzamento na área por ali, tira Daniel de lá na defesa por ali, Thales dá de cabeça a bola pro André, André de primeira pro Thales, Thales domina a bola, toca pro André, André domina, ginga, vai trabalhar e avançando, vai tentando trabalhar a bola, toca a bola com Vitor Hugo. Vitor Hugo toca a bola com o Jomar, Jomar tabela por ali, a bola chega com Gabriel Vinícius, tenta a jogada com o jogador número 14, que é o Watson, a bola saiu, é lateral para a equipe do Capital, não, tá dando falta. Edivaldo Fonseca tá marcando falta. Vai bater nela o Thalisson, vem União, União quer a virada, 25 minutos e meio desse segundo tempo. Motivacional para o seu espiritual, vamos virar União, Léo Rocha, bora, bora, bora. Vai quebrar a bola por ali. O Isomar foi auxiliado do Roberto Oliveira no Interporto, segundo a esposa dele. Olha a bola quebrada, vamos ver. Olha a bola sobrada, tira a defesa do Capital. Sobrou no rebote, dominou. Por ali o Abraão, tocou a bola de lado, vem União. Bola esticada na área, vamos ver quem sobe por ali. A bola não foi para ninguém, é só tiro de meta para o Pablo Alves fazer a cobrança. 26 minutos desse segundo tempo, Ayrton. Aí tem jogador caído, o juiz mandou segurar lá, Ayrton. Jogador do Capital caído. Mais um jogador do Capital caído, né? Vai segurando o quanto que dá, né? Pra ir passando o tempo. Agora a gente vai chegando aí aos quase 27 minutos desse segundo tempo. 1-1 lá no Mirandão. Lembrando, o Capital tá jogando com um a menos, teve jogador expulso. Vai quebrar a bola pro ataque. O Pablo Alves. Toca a bola pro Kennerson, chuta a bola para Bombado, Bombado domina no peito, põe no gramado, toca com Rosselli, Rosselli tentou o drible, bola foi passando, ela cai pro Bombado, Bombado tocou pro Rosselli, deixou pro Jonathan, Jonathan vem xingando pela esquerda, doando, vai chegando na linha de fundo, cruzamento, olha a bola, dominou na área, olha o Capital, bateu, na trave! Na trave, na trave, na trave, o Enes virou dentro da área, teve toda a tranquilidade do mundo para botar a bola na trave, tá marcada a falta de ataque por ali, falta do Pablo Aleixo, Ayrton Ecker, quase que o Enes faz o segundo do Capital com um ao menos, hein? É, o Capital agora se faz esse segundo gol, ia estar bem demais no jogo, né, que aí ia conseguir segurar, talvez, né, até o final, e ia botar mais pressão ainda no União para vir para cima. Vem União trabalhando bola, a bola vem trabalhada aqui com o jogador número 34, André, toca a bola mais aberta com o jogador Gabriel Vinícius, volta com o Jomar, Jomar toca a bola pro Xavier, Xavier toca a bola para Vitor Hugo vai levando a União lá pro campo de ataque pelo lado esquerdo, com a Jomar chegando a 28 desse segundo tempo, 1-1, União tá com o jogador a mais, quer a virada, toca a bola com o Xavier, Xavier toca a bola com o Jomar, vem avançando o zagueirão por ali, driblou bonito o Jomar, vai bater nela, bateu, a bola saiu, tiro de meta, agora fez bonito o zagueirão Jomar, driblou, a bola sobrou na perna esquerda, que não é boa, mas ele mesmo assim soltou o canhotaço pro rumo do gol do Pablo Alves, para ver o que acontece, tiro de meta pro Capital, Ayrton. É, veio o zagueirão lá para tentar resolver a situação aqui do União, para tentar botar o placar na frente pro time de Araguaína. Olha, todo mundo muito motivado, Júnior, a buscar essa virada. E vai mexer o União, vai entrar o Jonas e o Amorim. Vamos ver quem sai, né? O Thalisson tá saindo. Número 21.
E também o Xavier, número 8. Entrou o Amorim, número 5. E o 23, Jonas. Vem tentando a jogada por ali. Falta marcada, cartão amarelo para Bombado. E o Bombado agora, se pudesse dar um cartão vermelho para o juiz, tinha dado, hein, Ayrton? É, reclama bastante aí com a marcação do juizão. E mais uma chance agora para o União, hein, Ju? Mais uma chance para o União. Bola parada, falta na entrada da área. Vamos ver quem faz a cobrança por ali. Bola esticada por ali. Ajeita a bola para cobrança, Watson. Vai bater aí. União vai querendo a virada. Vamos chegando aos 30 minutos desse segundo tempo. Tem mais 15 minutos, mais os acréscimos. O Capital saiu na frente. União conseguiu o empate. Lembrando que o Capital está desde os 5, 6 minutos do segundo tempo com um jogador a menos. Mas quem chegou com perigo agora há pouco foi o Capital. Bola na trave do Enes. Quase o Capital faz o segundo gol. Watson vai bater nela, o jogador do União. Ajeita a bola, vai bater de perna direita. O goleiro Pablo Alves no centro do gol, autorizado pelo Edivaldo Fonseca. Bola batida, defendeu o Pablo Alves, deu um tapinha, botou para fora. Agora o Watson bateu bem. Aqui, na verdade, ele bateu a bola um pouco viajada e foi exatamente onde é que o Pablo Alves estava. Ele só deu um tapinha, não precisou fazer muito esforço, mas chegou bem. Escanteio para o União, pelo lado direito. Vem bola na área do goleiro Pablo Alves. União quer a virada. O time de Araguaína quer a virada. Quer fazer acontecer aqui no estádio Mirandão. Vem por ali, vamos lá. Vai botar a bola para dentro da grande área. Autorizado por ali. Me parece que é o Jardim, o bandeirinha vai por ali, que é o senhor José Valcir. Vai ali orientar a galera. Vai bater por ali o Jardim. União quer a virada. Autorizado pro juiz. Por ali, cruzamento no primeiro pau. Tira a defesa, sobrando por ali. Tirou de novo, a bola completa por ali. Vai sobrando por ali. Uma falta marcada do Jonas. Deu um carrinho por ali. O jogo vai se caminhando para o final do jogo, para a última parte do jogo, hein, Ayrton? É, a gente vai, já passou aqui da metade, né, desse segundo tempo, desses últimos 45 minutos decisivos, e ó, muita pressão do União, hein? Os jogadores correndo tudo que podem. Um nobe, rapaz, Esporte Mais TV está horrível, só trava. O cara que fez as linhas do estádio estava bêbado. Na verdade, porque o campo é ondulado, não é nem porque a linha está torta. É porque parece mesmo torta, mas a linha é a ondulação do campo. O campo que é muito ruim, cheio de buracos. Léo Rocha, estamos ligados. Abraço, Léo Rocha. Essa linha do campo está tudo torto. Vem por ali o Capital, tenta a jogada, trabalhando no campo de ataque. Isaac tentou com Bombado, mas tocou mal. É só lateral para a equipe do União, que quer a virada, quer virar a União. Vamos, União, que é empurrado pelo seu torcedor, a virada. 32 minutos e 40 desse segundo tempo. Tenta sair jogando por ali. Jonathan aperta. A bola tocada por ali para o André. O zagueirão domina a bola, se atrapalhou por ali, mas consertou na habilidade. O André dá um tapinha, a bola para o Watson, aberto na direita. Domina por aqui o Watson. Quebra a bola para o campo de ataque. Vamos por ali. A bola vai muito esticada. Não deu para o Jardim. É só tiro de meta para o goleiro Pablo Alves fazer a cobrança. É, Ayrton Ecker, futebol tocantinense está começando, né? Está começando. E a toda a galera que está chegando aqui, sejam todos muito bem-vindos. Lembrando que nosso canal tem o vídeo aí dos dois gols, hein? O gol do Capital, o primeiro gol do Tocantinense 2023 e o gol de empate do União. Vou trazer o link aí pra vocês lá no grupo do Mil Grau. Mil Grau que tá aí no chat, eu mandei o link, hein? Dos dois gols, você pode conferir lá. É, o Mil Grau lá, direto de Augustinópolis. O cara que é dono de Augustinópolis. Você entra na cidade lá de Augustinópolis, tem tem uma placa do Wendel Mil Grau, dando saudações pra galera que entra chegando por ali. Bem-vindo, Wendel. Vem trabalhando bola, a equipe
do capital. Goleirão Pablo Alves, quebra a bola pro campo de ataque. Vamos ver quem sobe por ali. Ganha lá em cima por ali o Atos. A bola fica com o Rosselli. Não, melhor pro jogador Amorim, que dá um toquinho, a bola para fora, lateral para a equipe do capital. O capital tem um jogador a menos, não tem pressa nenhuma. 34 minutos desse primeiro tempo. Bombado na cobrança. O juizão vai por ali, vai conversando com ele. Bombado não tem pressa. Bota a bola para Rosselli. Rosselli vai correr atrás por ali. O camaronês Rosselli ginga para cá, para lá. Contra dois. Tentou a jogada, tocou a bola mais na frente por ali. Saiu com bola e tudo o jogador do capital. Lateral para a equipe do União. Era o Jonathan que estava por ali. União tem pressa. Watson toca para o Jomar. Jomar toca a bola para o André, domina na área o André, quebra a bola para o campo de ataque. Melhor para o Kaique, de cabeça. Cortou errado, vem lá para o lado esquerdo com o Jonas. Jonas vem levando União, tocou a bola, mas se precipitou. Sérgio jogando o capital com o Daniel. Daniel toca com o Kaique, Kaique toca a bola. Domina por ali o jogador. Pablo Aleixo tentou driblar, sofreu a falta. Falta marcada para o capital. O capital começa a segurar a bola agora e começa a controlar o jogo, hein, Ayrton? É, agora para esse final a gente vê um pouco mais de equilíbrio, o União não está conseguindo chegar tanto igual ali nos 15 minutos antes e depois que chegou ao gol, hein? Bola esticada para o ataque para o Jonathan, mas saiu com bola e tudo. Na verdade, o Samuel Smith está marcando impedimento lá para a equipe do capital. Vem o União trabalhando com a Morinha, Morim toca a bola com o Adson, Adson se atrapalhou todinho com a bola, o Adson se perdeu. Lateral para a equipe do capital, que não tem pressa. Olha a bola, Rosselli driblou, gingou, Rosselli vai levando a bola, tentou drible por ali, pediu a falta, o juiz disse que não. A bola vem por ali com Vitor Hugo tentou a jogada, gingou para cá, para lá, tenta a jogada, se atrapalhou tudo, abriu a bola lá na esquerda com Jonas, vem o capital, vem Jonas tentando a jogada, vai quebrar a bola pro ataque, quebrou, sai do gol o goleiro Pablo Alves em dois tempos. Fica com ela tranquilo para a equipe do capital. 36 minutos do segundo tempo. Quebra a bola, Pablo Alves. Pro campo de ataque, buscando o Rosselli. Melhor para o Adson. Bota com o peito, bota a bola para o Luiz. Luiz domina a bola, ginga a bola, toca a bola. Lá do outro lado, para o André. O zagueirão vai tentando avançar, vem André tentando levar a equipe do União para o campo de ataque, o zagueirão gingou para cá, para lá, vai fazer o balanço defensivo, preferiu tocar mais aberto com Vitor Hugo toca a bola para o Jomar, o zagueirão do outro lado, o Jomar pega a bola, vai bater ela para o campo de ataque, botou por ali, chega Kennerson para contar a bola para lá, vem por ali, ganhou por ali o Isaac, na corrida com a Amorim, botou na frente a Amorim, conseguiu cortar por ali, pegou Amorim. Pegou pesado, caiu a Amorim agora, o Kaique vai por ali, os dois jogadores estão no gramado, e travou o pé do Kaique no gramado, hein? Não sei se é para expulsão, eu até acho que não, mas o Amorim pegou e travou o pé do Kaique no gramado. É, dá para ver melhor no replay, vou botar aí na tela, ó. O acontecimento, né? Veio muito forte na corrida do Isaac, hein? É, eu acho que assim, falta não é para expulsão, ele não foi para atingir o jogador, mas acabou atingindo, não foi para ser violento, mas pegou com muita violência, cartão amarelo, força desproporcional, cartão amarelo bem aplicado pro Amorim. Cartão amarelo bem aplicado. Aí, mas pegou pesado, aí tá sendo atendido o Kaique. E aí é o seguinte, o quarto árbitro tem que regular os maqueiros aqui. O maqueiro quer entrar toda hora por conta. Não pode, quem autoriza a entrada é o juiz, é o quarto árbitro. E aí o banco do União pressionando os maqueiros para entrar, né? Enfim, o maqueiro tá dentro do campo aí. Agora foi lá o quarto árbitro e o auxiliar tiraram eles. Vem bola na área do União. Bombado dá aquela ajeitada na bola, vai bater nela o jogador do União. 38 minutos e 40.
por ali, levantamento, a bola no primeiro pau, tira a defesa do União, olha o espaço para o contra-ataque para a equipe de Araguaína, vem Henrique Senna, domina a bola, gingou, cortou por ali, tenta a jogada, botou esticada, botou mal, cortou por lá a defesa do capital, vem por ali Jonathan, na habilidade, tentou a jogada, vem sobrando por ali, melhor para o jogador Amorim, que vai trabalhando, vai tocando ela para o André. Toca a bola por ali com o Vitor Hugo. Vitor Hugo domina, ginga por ali no centro do gramado. 39 minutos desse segundo tempo. A bola com o Adson. Adson corta para dentro, toca com o Gabriel Vinícius. Gabriel Vinícius tenta a jogada por ali, tentou passar pelo Rosselli, mas ficou melhor pro Bombado. E vem o capital. Vem Bombado, passou do primeiro, passou do segundo. Vem por ali, vem Bombado. Vem na marcação ainda, botou na frente Bombado. Gingou, cortou, entrou na área, de boa, vai bater, bateu. Defendeu o Luiz! Se ele faz, era a placa pro garotinho. Foi driblando todo mundo, ajeitou. Ela ficou no pé direito, ele gingou pro perna esquerda e bateu. Só que o Luiz agora salva a União, Ayrton. Se ele entregou no primeiro tempo, agora ele salva no segundo. É, o Bombado fez uma jogada, uma pintura. Ia ser placa mesmo, Júnior. O Luiz agora se redime, vamos dizer assim, daquele primeiro gol que ele não conseguiu dominar, porque poderia ser o segundo gol do capital. E olha que a gente está chegando no finalzinho, já passamos dos 40. 40 minutos desse segundo tempo, vem bola na área da equipe do União. O capital vai gostando do jogo mesmo, com o jogador a menos. Olha a bola por ali, autorizado para cobrança do escanteio, cobrou a bola com o Rosselli, vem Rosselli curtinho, gingou para cá, para lá, gingou. Cruzamento na área, vamos ver quem sobe, saiu o Luiz de soca, a bola vai sobrando, a bola vai saindo lá lateral para a equipe do Capital. O Capital vai conseguindo empurrar União para o seu campo de defesa, hein, Ayrton? Vai conseguindo. O Capital mesmo com a menos, né, tá botando muita pressão no União agora, passando desses 40 minutos, e olha, tem que tomar cuidado, hein, começar perdendo dentro de casa contra um time jogando com um a menos é pegado. O Gerson diretamente de Vila Verde do Cocalinho. Adelson Silva. Olha, o capital cobrou a bola, vem saindo. Olha o Rick Senna, contra-ataque pro União. Cortou por ali, a bola melhor para a defesa do capital. Bola esticada por ali. Ó, a bola! Tava atento o Jonas para cortar e botar para a bola. Bola esticada, ia pegando dois jogadores contra um. Roubou a bola na moral o Jonas. Tocou, veio o União, mas por ali conserta tudo. O Bombado vem levando a equipe do capital pro ataque, vem por ali, jogou, tocou a bola esticada lá pelo lado direito, o ataque perigoso, vem Rosselli, gingou pra cá, pra lá, cortou pro meio, ele é habilidoso, pra cá, pra lá, toca a bola mais aberto pro Enes, Enes vai chegando na linha de fundo, deu de calcanhar a bola pro Rosselli, vem Rosselli por ali, mas perdeu a bola, vai ficando pro capital que sai jogando por ali, tem espaço pro contra-ataque União. Vem por ali, gingou, tenta a jogada, toca a bola mais atrás com Vitor Hugo domina a bola, gingou, tenta atravessar a bola, vamos chegando a 41 minutos e 40 desse segundo tempo, a bola que o Amorim tocou no meio, no comando pro Jardison, Jardison girou pra cá, pra lá, tenta a jogada, tocou mais à frente, por ali tem espaço pro chute, bateu, Adson, a bola passou, é tiro de meta, eu acho que pegou no goleiro, mas o juiz estava de frente e marcou tiro de meta. Eu achei que houve desvio do Pablo Alves, agora errou o juizão, o Edivaldo Fonseca. É, agora o União consegue respirar um pouco da pressão que vinha sofrendo, né? Só dava capital mesmo com um a menos, agora o União consegue fazer um ataque aí para tirar um pouco dessa pressão, né? Mas não deu muito certo, agora bola parada e o capital dá aquela valorizada. Exatamente, o capital vai dando aquela valorizada, vai valorizando e o jogo vai se caminhando daqui para o final do jogo. 1-1, empate entre as duas equipes, né? Mas ainda tem tempo, né? Ainda tem tempo, 42 e 40, chegando a 43 minutos, mais 2 minutos de jogo, mais os acréscimos. Você daria quanto de acréscimo para esse jogo, Ayrton? Ah, 5 minutos, né? O padrão nosso aqui não é Copa do Mundo, então 5 minutos vai aí de acréscimo. É, uns 5 minutos no mínimo. Pra começar bem. Exatamente. Agora sim, a marca autorizada atrás. Os maqueiros estavam doidos aqui. O Guilherme tá sorrindo, que eles estavam pipocando aqui na beira do campo, doidinho pra entrar. Sentiu o jogador do União. E vem mais uma substituição do capitão. Vem mais uma substituição do União. Vai entrar o número 17. O Josué. Vamos ver quem sai para entrar o Josué. Me parece que vai sair o Adson.
E agora o Capital está com dois jogadores a menos, hein? Complicada a vida do Capital nesse final de jogo, hein? E entrou o número 17, saiu. Não vi quem saiu. Gabriel Vinícius, me parece. Capital com dois jogadores a menos. Tenta a jogada esticada, mas o Mamorim tocou muito errado. Entrou o número 17, Josué. Não sei quem saiu. A gente até viu o cara levantando a placa, mas a placa só tem aquele número na frente, Ayrton. Aí a gente não enxerga. Aí tinha que... E ele não vira para trás, né? Ele não tá nem aí para a torcida, para a imprensa. Duas bolas no gramado agora. Tenta a União, vem por ali com o Adson, bota a bola no meio, tenta a jogada por ali, trabalhou, gingou, tem espaço, tenta o chute, bateu por ali o Josué, a bola saiu, é só tiro de meta. Na verdade era o Jardim que tentou, tiro de meta para a equipe do Capital. É, 45 minutos, estão por conta dos acréscimos, vamos ver se agora a gente consegue identificar aí, se ele vai virar a bola para trás, a plaquinha para trás. Ele 9 minutos, é isso? 9 minutos. Tá caído por ali. O Kaique. Na falta. Falta pro Kennerson. Nós vamos até os 54 minutos. Chuta a bola pro campo de ataque. Vem União lá pro outro lado com o Enes. Tentou a jogada, mas saiu a lateral pra equipe do União fazer a cobrança. Tem tempo pra fazer o placar, o União, hein, Ayrton? É, tem tempo pra jogar ainda e não só a União, né? Tem que lembrar da chegada do que o Capital teve, menos com menos um. Pessoal perguntando se tem dois pulsos. Não, é, teve um jogador seu pro atendimento, mas já tá de volta. Já tá com 10 jogadores o Capital. Vem trabalhando aqui o União, lá pelo lado esquerdo de ataque. Vem levando, tentando a jogada por ali com o zagueirão André. Toca a bola por aí com o Adson. Adson tem aberto... Aqui o Josué, tocou pro Josué, Josué dominou a bola, voltou mais atrás, toca a bola pro André. O zagueirão vem trabalhando bola, vem tentando tocar a bola, toca a bola com o Vitor Hugo. Vem Vitor Hugo no meio do campo, tocou a bola para infiltrar. Adson de primeira tentou a jogada, vem por ali, trabalhou o União, trabalhou, bateu. Bola bate em cima da defesa, vai sobrando por ali. Tenta chegar por ali, o Josué tira por ali, o Rosselli bota a bola para fora, lateral para a equipe do União. União agora pressiona pelo lado direito, consegue chegar, consegue pressionar o União. Agora vai tentando uma jogada, vem o... Para cobrança do lateral, o Josué deixou para o Adson. Botou mais atrás a bola com o zagueirão, que é o Jomar. Jomar quebrou a bola por ali, tira por lá a defesa do Capital. Vai sobrando, o Jonas bota lá do outro lado, tenta a jogada. A bola esticada lá para o lado esquerdo, tentou a jogada. Vem Jonas, driblou por ali, vai chegando, vai invadindo a área por ali. Tira a defesa do Capital por ali. É, o jogo vai ficando dramático nesse finalzinho aqui no Mirandão. A bola vai sobrando, tira completa a bola, bota pra correr. E a bola não vai sair, vai pegar na velocidade o Enes. Olha o Enes, vai pra cima por ali. O lance é perigoso pro Capital. Se tiver calma, faz o gol. Cruzamento, a bola, mas tocou errado por ali. Tivesse um pouquinho mais de calma agora, o Capital podia ter matado o jogo. E volta o União, Vitor Hugo botou em velocidade, a bola vai chegando, vem por ali, tira pra fora Daniel, na moral, deu um carrinho limpo só na bola. Aí o jogo vai ficando emocionante, 47-40, quase 48 desse segundo tempo. Nós vamos até os 54, nós temos agora mais 6 minutos de acréscimos. Vem por ali o Jonas para a cobrança do lateral, botou mais atrás a bola com o Vitor Hugo. Vitor Hugo domina, toca a bola com o Jomar. O Jomar domina a bola aqui no círculo central. União é todo ataque, toca a bola bem aberta aqui para Josué. Josué domina a bola, ginga para cá, para lá, tocou a bola mais no meio, por ali para o Adson, tentou cruzamento por ali, tira a defesa do Capital. Bola sobrou no rebote para Vitor Hugo. Vitor Hugo por ali bateu de longe, a bola desviou no Daniel, vai saindo. É escanteio para União lá pelo lado esquerdo de ataque. União vai pressionando, Ayrton. União pressionando nesses minutos finais, a gente vai se aproximando aí dos 48,5 desse segundo tempo e União usando a sua vantagem de jogador a mais para ir todo mundo para a área, Júnior, para tentar buscar essa virada no finalzinho. Exatamente, vai tentando a virada União. Vamos chegando a 49 minutos. Você que está chegando por ali, se inscreva no canal, ativa o sininho, vem fazer parte do SPT Esportes. Vem por ali, vai botar a bola na área, União, um escanteio. O Watson vai lá do outro lado fazer a cobrança.
vai autorizar o Edivaldo Fonseca. Cruzamento por ali, cruzou mal, escanteio, a bola desviou, ficou pererecando na área por ali, desviou, tá levantada a bandeira, tá impedido. Eu não sei o que foi pior, se foi a cobrança do escanteio do jogador do União ou a tirada do zagueiro do Capital. Aí foi um concurso de bola ruim, tanto é que os atacantes do União não esperavam e aí subiram para a bola, mas estava todo mundo impedido. Vai quebrar ela por ali o goleiro Pablo Alves para ataque. Vamos chegando aos 49 minutos e meio desse segundo tempo. Mais 4 minutos e meio, vem tentando a bola por ali, tira por ali a Amorim. Domina Bombado, Bombado domina aqui pela esquerda, ele é habilidoso, vem por ali Bombado na bola, tentou bola esticada, bola para Rosselli, bola esticada, vai por ali contra Josué, Josué vem apertando, Rosselli ia tomando a frente, aí o Josué botou a bola para fora. Tá caído Bombado, hein? Tá caído Bombado, sente câimbras aí. Bombado sente câimbras. Tá cansado e vai dando aquela valorizada. Os jogadores do Capital vão valorizando o máximo que pode, né, Ayrton? É, vai deixando o tempo passar, né? Aquela hora eu falei que tava 48,5, agora já vamos passando dos 50. Aí o Capital tá no ataque, né? Valoriza e valoriza aí. Bem, vai cozinhando aquele galo, né? Exatamente. O Bombado vai chegando pra cobrança do lateral, não tem pressa nenhuma. O juiz foi olhar, dar aquela moral e falou: meu, eu tô com cãibra. Lateral para o Capital, no campo de ataque, 50 minutos e meio, vamos até 54, segundo o juiz da partida. O Capital vai conseguindo um resultado importantíssimo, importantíssimo. Conseguiu um empate com União que vai marcando passo dentro de casa. Tenta o Capital por ali, está marcado o impedimento no ataque do Capital. Claro que ainda dá tempo do União fazer o gol, ainda dá tempo do Capital tentar alguma coisa. Mas se manter o resultado assim, marcando um passo União, né? Apesar de ter saído atrás, mas com um jogador a mais o segundo tempo todo. E o Capital consegue um resultado belíssimo se manter esse resultado, é claro. Vem trabalhando o União por ali, quer a vitória, União. Tenta por ali, sai jogando a bola o Jonas, bola atravessada bem com o Josué. Josué domina a bola por aqui no lado direito, tenta a jogada por ali, 51 minutos. Toca a bola com o Jomar, Jomar toca a bola lá do outro lado, tentando a jogada, tenta levar por ali, tenta conduzir. A bola vem lá cortando para o meio. Com o André, tocou a bola com o Adson. O Adson girou por ali, o lateral que tá jogando de meia. Tenta a jogada pra cá, girou pra cá, pra lá. Ele é habilidoso, toca a bola pro Jonas. Deu de primeira por ali, chega Kaique pra tirar a bola. Toca a bola com o Isaac, Isaac toca com Bombado. Sai o Capital aqui pro lado esquerdo, sempre com Bombado. Vem Bombado, Bombado por ali. Passou do primeiro, marcada a falta. Falta marcada. Agora o Bombado, ele podia ter lançado, não quis. Se ele consegue passar pelo Adson, aí ele ia ficar limpo pra escolher o que fazia. E aí ele jogou naquela, né? O menino vai dar a falta, bateu por ali, marcada a falta, falta marcada pro Capital. Kaique, por elevação, bota com o Rosselli, domina por ali o Rosselli, a bola gingou por ali, tentou drible, marcada a falta. Falta. Foi caiu. Rosselli caiu em câmera lenta, mas o Josué pegou ele, né? E agora vem bola na área, o Capital vai tentar o lance agora. 52, vai jogar a bola na área, vai tentar um lance por ali. O Capital vai conseguindo um resultado heróico nessa abertura contra a União aqui no Mirandão. Com um jogador a menos, segurou aí 40, se a gente contar os acréscimos, mais de 45 minutos o Capital conseguiu segurar o União, né? Tomou o gol, mas tomou o gol de empate, a derrota por ali. Bombado vai botar a bola na área. 52 minutos e 40 de segundo tempo, autorizado pelo juiz. Bombado vai partir para a bola por ali para a cobrança. Vamos ver Bombado por ali, levantamento na área, vamos ver quem sobe, a bola tirada, olha o rebote, dominou por ali o Enes na entrada da área, gingou pra cá, pra lá, cortou, vem o Enes, invadiu a área, bateu cruzado, olha o gol, passou por todo mundo, é tiro de meta. Ayrton Hecker, União pode até fazer o gol nesse finalzinho, mas depois do gol do União, três chances claríssimas pro Capital e o União não conseguiu produzir nada. União não conseguiu produzir uma chance clara, pode até fazer o gol, tá pressionando, é verdade, tá tentando tudo que é jeito, mas o Capital conseguiu jogar melhor com a menos do que com 11 jogadores, tenta União, talvez a última jogada do jogo, perde a bola por ali, Josué, pro Rosselli, vem por ali, pediu a falta, o juiz não deu, roubou por ali o Josué, tem espaço, cortou pra dentro, vem União, tocou pra dentro pro Henrique Senna, tirou por lá a defesa, completa por ali o Abraão, volta por ali a equipe do União com Amorim, chegou Amorim por ali, chegou, tocou a bola pro André, vem o zagueirão, tenta a equipe do União, último lance do jogo, toca com Jonas, Jonas toca para trás, vem por ali a bola com Amorim, vem por ali, vamos chegando aos 54,
toca a bola. Final de jogo! Ayrton Ecker, resultado espetacular do capital pelas circunstâncias do jogo. E União larga marcando passo, mas conseguiu, em alguns momentos do jogo, jogar um bom futebol, né? É, um resultado aqui para o União, para o Capital, excelente. Começou vencendo, teve um jogador expulso no início do segundo tempo e aí proporcionou que o União chegasse ao empate, né? O União tentou chegar à virada e muitas oportunidades também para o Capital ampliar o placar. Por muito pouco, o Capital não sai com a vitória aqui no estádio Mirandão, Júnior. Um começo de campeonato aí um pouco diferente do ano passado, né? Essa equipe se enfrentaram, o União saiu vencedor. Um jogo bastante polêmico, com problemas no estádio, pois não tivemos muita polêmica, eu acredito, né? E também não tivemos assim, problemas que forçaram a parada do jogo. Termina 1-1 aí o primeiro jogo do Tocantinense 2023 entre União e Capital. É, e além disso, né? Além disso, eu acho que naquele jogo o Capital jogou muita bola e acabou perdendo o jogo, né? E hoje não, né? Hoje o jogo foi muito igual, né? Hoje as duas equipes jogaram igual. Eu acho que o empate. Eu vou arriscar dizer que o empate é justo, né? União produziu algumas chances, é verdade. Primeiro tempo, União jogou um pouquinho melhor que o Capital. Mas o Capital fez o gol na bobeira do União. No segundo tempo, o Capital até produziu mais chances, mas não conseguiu fazer, né? União teve poucas chances, é verdade, mas uma delas, né? Acho que teve duas chances claras. Uma delas conseguiu fazer o gol, o Jardison. E aí consegue o empate. Empate, pra mim, justo aqui na... E de um bom futebol, o Campeonato Tocantinense começa com o pé direito, né, Ayrton? É, o Campeonato Tocantinense começa com tudo, tivemos aí uma grande exibição das duas equipes aqui nessa primeira rodada, ainda tem mais jogos para completar essa primeira rodada do Tocantinense, amanhã já tem jogão de novo, né, os finalistas aí, Tocantinópolis campeão e o Interporto vice, jogam amanhã, e hoje só foi uma palhinha, né, do que espera aí as próximas 7 rodadas do Campeonato Tocantinense, que agora vão ser 6, né. Exatamente, né? O campeonato que começou com muitas incertezas essa semana, né? Lembrando que o Palmas desistiu no início da semana. A União e o Interporto perderam o prazo de inscrição dos jogadores, né? Que era quinta-feira. A federação abriu exceção e ampliou por mais um dia da inscrição. O União conseguiu inscrever 11 jogadores. Aí tinha alguns jogadores remanescentes, tinha alguns jogadores da base, conseguiu montar um time para essa estreia. O Interporto não conseguiu escrever, né? O Interporto não escreveu nenhum jogador. E agora vai jogar lá em Tocantinópolis. Sabendo que vai acabar o jogo para evitar o WO, né? Vai tentar amenizar a situação, porque vai acabar perdendo 3 ou 6 pontos, de acordo com o regulamento, né? De acordo com o que vai julgar, né? Pode ser 3 ou pode ser 6 pontos. Vai jogar para não perder, porque se o Tocantinópolis vencer o jogo, o Tocantinópolis fica com os pontos. Se o Tocantinópolis não vencer, aí o Tocantinópolis não leva os pontos, né? Leva os pontos que ele conquistar no jogo, né? Quem vai perder é a equipe do Interporto. Mas, enfim, o Campeonato Tocantinense começa com o pé direito, um jogão de bola aqui no Mirandão. E, enfim, o Capital começa com um empate fora de casa, o que é muito importante, né? Lembrando que as 4 times que foram para a semifinal no passado, Capital, União, Interporto e Tocantinópolis, se enfrentam, né? Nessa abertura, os que são favoritos, né? E aí tem Bela Vista, tem Tocantins e tem também Gurupi correndo por fora. E com essa penalização do Interporto, pode inclusive ter mais problemas por ali. Ayrton Ecker, sua despedida. Tudo bem, Júnior. Uma boa noite para você, uma boa noite a todo mundo que acompanhou aqui nossa transmissão de União e Capital nesse Tocantinense 2023. Estejam com a gente aí, se inscreva no canal, ative o sininho que vai ter muito mais jogos por aqui, você acompanhar não só do Tocantinense, mas também todos os estaduais aí que nós cobrimos. Muito bem, e amanhã tem final do Campeonato Maranhense do primeiro turno, a gente não pode esquecer, tem o Sampaio Correia e tem também contra o MAC, né, no Samará, clássico lá no Maranhão. E a gente vai estar levando para você todos os detalhes também de vários estaduais Brasil afora aqui no SPT Esportes, também no nosso querido Clube do Boleiro. Clube do Boleiro, nosso parceiro, nosso grande parceiro por aí também, trazendo todas as informações aqui para você. Segue o líder, Gurupi, né? O Gurupi tem 3 pontos, né? Porque enfrentaria... E 3 de saldo.
É, mas tecnicamente, pela circular, quem falou aqui foi o João Timóteo, pela circular da federação, todos os times têm 3 pontos, né? E 3 de saldo. Então, pelo regulamento, os líderes são Capital e União com 4 pontos cada um, né? Mas, enfim, aí se você quiser somar o ponto só na rodada, aí tudo bem, aí cada um. Gente, obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Vou ficando por aqui. Até mais. Fui!